Não, presta atenção. Eu tava engolindo a neve, que eu falei que eu tava engolindo. Só que apareceu uns caras mal encarados lá, ué. Aí o filho tá falando que fui eu que atraí, olha. Ué, Eu mas tenho medo, ué. você Os caras foram falou lá que me você ver, falou onde ué. a gente tava. Os caras foi lá. Meu irmão, caralho, pega meu carro. Como você tá pegando as coisas dos outros que tem pedido? Oh, por que eu falei, vou atrapalhar seu sonho? Não, que tava roncando tão bonito, ué. Deixei você sequinho roncando, ué. Aí eu falei assim, eu vou lá pegar o carrinho pra pegar um barril pra esconder as armas, né, ué? Aí o que aconteceu? Não deu tempo de chegar, ué. Foi sem intenção, eu juro, olha. Prometo. Eu prometo, meu irmão, olha. Pela Nossa Senhora Aparecida aqui. E eu não vou mais Aí. dirigir carro, ué. Daqui 3 dias eu volto aí. Eu quero o carro. Por quê? Ah, você escutou o que eu falei, né? Cadê o Zangado? Tá aí? Ai, caramba, olha isso. Primeiro, ele nem me dá atenção agora. Que você falou? Ó, Eu falei presta bem que atenção que você é eu vou falar aqui chupa-bola. pra você. Pode falar, Wi. Criança, o pai meteu o pé em mim, chutou de casa, tá ligado? Nunca tive o que E você o que eu tenho a teve. ver com isso aí? Certo. O que eu tenho a ver com isso Onde eu aí? vivo? Posso falar ou você vai ficar falando toda hora? Bem, eu sempre fui tagarela, Wi. Eu não tô entendendo o que você tá querendo dizer com isso, ué. Tô querendo dizer aqui é o seguinte, Trouxe onde eu um cresci, carrinho, ninguém sai pegando coisa dos outros assim não. ué. Ah, é? Você tá dizendo que a vida da sua irmã é menos importante de um quintal? É isso mesmo, ué? Eu acho que eu sou a única Mano, você tem sobrevivente da sua dúvida do família seu viva no amigo. seu sangue? E é isso mesmo que você tá querendo dizer? Vai lembrar como é que eu fazia a voz dela Acho pra que a fazer gente tinha aqui. pecado junto, não é? Ah, então faz você acha que é certo, ué. Eu vim aqui, ó. Trouxe seu carro, ué. Não tá bonitinho, não. Tá quebrado, né? Na verdade, ué. Ai, caramba. Deixa eu colocar nela, né? Francisca da Silva. Tá querendo dizer com isso? Ih, meu irmão, o que você tá querendo dizer com isso, ué? Francisca da Silva. Você tem 3 dias pra arrumar outro carro pra mim. Ai, E meu aí, Deus. o que que vai acontecer, ué? O que que Pedindo você um vai fazer? programa de televisão pra Cats. aqueles problemas de família. Acho que já tá na hora de você parar de ficar andando atrás de mim. Não, meu, fala o que que você vai fazer se não conseguir arrumar o carro, ué. Você precisa de ver, passei o dia todo atrás de um carro, num golzinho legal, ué. Mas não achei não, ué. Deve ter pegado o carro dos outros. Mas eu peguei, você acha que aquele carro era de quem? Era meu, ué? Peguei dos outros mesmo aquele carro. Nossa, tem um cacuete no, com, jogando com. Que eu sempre coloco minha personagem de ladinho. Quem falou uma vez pra mim foi o Léo. Ai. O Léo falava assim. A Ju veio. Aí quando você vê, a Ju já colocou a cara, a bonequinha de lado assim. Ai, ai, me deu até uma saudade agora. Era o Boica, né? Não, era seu servidor. Olha lá, Project Z. Gente, pra variar, já começou a treta dali, ó. E já era pessoal, já. Quem é que mandou os caras lá no acampamento nosso? Quem é que sumiu com o carro do irmão, bateu e não quer nem saber do irmão?
O irmão lá todo fudido, que o pai expulsou de casa, e eu sou muito Seus bobo, né? personagens Quando ele conta pra é. mim, Deixa eu você fazer uma olha pra pergunta a ele e você. fala, ah, pelo amor de Deus. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Eu fiz alguma coisa pra você? Fez pra gente. Mandou os caras lá na comunidade, Não, pra lá gente quem? na casa, lá no acampamento. Os caras chegou lá. Já falou atrás dali, já. E aí, onde é que tá os caras? Não tá morto? Não entendi, Tá ué. morto. Não foi você que falou que um monte de gente já morreu? Ai, foi quando o Boica matou os Mentira. meninos lá do. Que não sei o que, ué. E a sua gente ontem? Nossa, lembrei da Mas história. você não tava Ai, lá. tá bom. Eu passei Nossa, pros meninos. mentiroso. Esqueci até o Quando nome você do foi, você cara lá. morreu, tava eu e boi. Qual que era o Eu apelido lembro dele? que uma Passei vez pros você meninos onde a gente foi fazia lá. a Você casinha foi que ele lá podia lá visitar meu visitar. Eles irmão. foram lá e querendo assaltar, o Boica pegou e O passou Boica todos falou pro eles. teu irmão, e teu irmão falou que só falou aquilo pra te assustar. Pra você sentir o peso. Que ele nem ia fazer nada com você. É seu irmão. Como é que vai chamar você? Pelo amor de Deus. Ai, tão bonitinho, E William. ele Não falou. foi o que ele falou não, ué. É, mas quando a gente tava indo, ele falou que não ia fazer nada. Que só queria falar isso pra te assustar, pra você sentir como é que é. Ele que foi expulso de casa. Eu tô relembrando Ele aqui falou que não ia uns fazer roleplay nada pra gold, você William. ficar de bem, você e ele, porque ele é seu irmão. E quando a gente tem uma família, a gente tem que aceitar do jeito que a gente é. Porque depois que a pessoa morre, a gente fica chorando lá no enterro. Eu não vou ficar entre vocês dois. Eu vou me embora porque eu cheguei depois. Vocês se conhecem mais tempo. Você se resolve com ele só. Só isso só que eu te peço. Você se resolver com ele, porque depois aí um dos dois morre aí e vai ficar um chorando pela morte do outro. Eu não quero causar confusão com ninguém, não. Só falei pra você tomar cuidado com as pessoas, porque elas vêm no acampamento pra matar. E podia acontecer tanto com você quanto com o teu irmão. Personagem dando voltinha. Ignorado. Ai, caralho. Ai, ai. A história do Felipe, né? Felipe Garrett. Ah, só com a treta aqui. Nossa. Vou voltar já, William. Tem que fazer outlet, né, cara? De novo. Tipo, mandar história. Outlet, não. Mandar historinha. Não, esse não era o Miller. Esse, por isso que eu falei. Esse aí era o do. Aquele que o do. Aquele foi. Era preso. Era. Ficou preso aí, ó. É. Ó, que saudade de andar com umas com a Amy aí, ó. Ó. Tô entendendo o que você tá querendo dizer com isso, ué. Tô querendo dizer aqui é o seguinte, ó, o Boica lá. onde eu Trouxe um cara acredito. aqui. Ó, o Drone 75, ai que Eu não acredito que delícia. volta assim, não. Você tá de brincadeira com os mercenários, já era. Você tá acontecendo com a vida da sua Para de família, falar, não mentira, fala um mentira, negócio mentira. desse, não, Não, William. é isso mesmo, ué. Eu acho que eu sou a única sobrevivente da sua família viva, do seu sangue. Para É tudo, isso como assim mesmo. os mercenários já era? Que a gente não foi criado junto, não é? Ah, então faz você Para achar de que tá lorota. certo, ué. Eu vim aqui, ó. Trouxe seu carro, ué. Não tá bonitinho, não. Tá quebrado, né? Na verdade, ué. Esse carro aqui ninguém quer pegar em Banove. Eu entendi. Dá pra andar, não. Aí, meu irmão. O que você tá querendo dizer com isso? Olha o boi que lá atrás. Tá sério? Caramba, deixa aí. Vou pausar aqui pra ver o negócio. Din, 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 din. Lá vou eu pro diário. É, o Boica era o namoradinho da Chiquinha, né? Foi ele que ensinou ela a. Cadê? Você tá brincando? Conta essa história aí, meu.
Que história foi essa aí, mano? O Boica só olhando, escutando, e morreu pro Binato e companhia. É, então, eu vou usar essa história que a turma do... Tava indo atrás da Chiquinha. Ah, mas morreu porque eu acho que ele tava junto com outros caras que estavam roubando lá a base. E aí ele vacilou. Ele não quis falar as coisas, entendeu? Você lembra que o Boica, ele era Zé Lutinho, né? Nossa, mano. Acho que foi essa, foi a treta. Eu não sei quem é que tem. Eu acho que quem tem a morte do Raiden? Será que é o menino que tem? Caramba, mas calma aí, é muita informação. Ah, você tá brincando. Você tá falando sério? Mano, conta essa história direito aí, William. Como é que foi essa parada? Que louco, mano. Rapaz. Calma aí que eu até perdi o chão agora. Não tinha uma morte do Raiden? Cadê? Quem é que tinha a morte do Raiden? Acho que foi ele. Será que ele apagou o vídeo? Ô, William, não solta a bomba e sai correndo, não, fio. Conta aí, qual que foi? Fofoca de roleplay aqui. A personagem tá morta mesmo? Ai, ai, só quero ver. Mano, vou até agora pra ali, ó. Que foi isso? Meu, que história foi essa? Como assim quitaram do servidor? Tem certeza? Tá falando sério? Então não existe mais mercenários? Acabou tudo? Oxi. Como assim? Os caras estavam tomando conta do território todo e foram embora? Pegaram o helicóptero e foram embora? Ah, gente. Não, é importante que o Bobote tá livre, então. Isso aí. Ah, tá falando sério. Não, é possível, não é possível, não é possível, meu povo. Vixe, sua cabeça vai subir, então, hein?
Deve ser. Deixa eu mandar aqui a minha historinha. Cadê o vídeo? Onde está o Oica? Caramba, ô Zangado, eu queria o vídeo da morte lá do Raiden. Não tem. Ele deve ter deixado não listado, né? É, mas ele tinha esse vídeo, não tinha? Vou ter que contar a história do personagem. Tem que contar a história, né? Vou escrever o que é minha whitelist, gente. Eu não vou mostrar pra vocês. Tá. No canal do Vegeta? Qual que é o canal do Vegeta? Mano, Vegeta? Esse aqui? Qual deles que é? E aí, Gil, tudo bem? Ih, tá aí, não lembro. Eu não lembro se eu tinha o Vegeta com algum seguidor aqui. Metaverso, meu Deus. Não tem pause. Rock in Rio, Susan. Os Flux. Mistureba Gameplay, caramba, de quem que é esse cara? Aqui, ó, Mano Vegeta. Putz, ó, esse aqui é roleplay. Não, esse não vou falar. Mano, ele fazia um roleplay da hora. Cadê? Qual que era? Há 4 anos atrás, episódio 1, A Esperança. Os vagalumes, ó, o chupacá. Gente, eu tô vendo os vídeos aqui que eu vou resgatar um antigo personagem meu. Eu vou trazer pro servidor de Banove. E aí eu tô tentando lembrar alguns traços do personagem dela. E eu tô vendo os vídeos antigos, entendeu? Puts, como é que era aqui? O acampamento, episódio 3? Não, eles, acho que eles não tinham. O Vegeta nem participou da morte do Raiden. A Jace 2.0. Nossa, mano. Não, vai ser totalmente diferente da Jessie. Eu gosto de ficar alternando, entendeu? Eu vou pro perso. Uma vez eu falei. Uma das lives aí que eu fiz, eu falei que eu gosto geralmente de alternar os meus personagens. Ou eu faço um personagem puxado pra mais cômico, ou eu faço um personagem puxado pra mais drama, entendeu? Eu gosto de dar essa brincada, entendeu? No roleplay. Porque você meio que se diverte, né? Ai, deixa eu. Tô pensando que eu tô mostrando pra vocês, mas não. Calma aí, deixa eu mostrar. Ah, essa é a cara da minha nova personagem. Vocês viram? Cadê? Essa é a cara da minha nova personagem. Eu tô até com uma tundra. Caso uma Winchester, né? Essa cara da nova personagem. Só que eu tô tentando resgatar, igual eu falei. De.
Mano, era a Chiquinha que. Era a Chiquinha, não era? O Zangado? Na treta de. Cadê o Zangado tá aí ainda? Era a Chiquinha na treta do Chupacabras? Cadê, gente? Ó, a história. A busca. A proposta. Eu não lembro. Mano, o Vegeta. Ele era bom pra. Anteriormente. Então, qual o Você? problema do carro? Nós Não somos sei. os vagalumes. Que mal você acha do carro? Olha o Luke. Olha O ônibus desse, gente. Puta merda. O nosso acampamento lá em Stariar. Nossa, o Vegeta pra fazer série não era muito bom. Caraca. Oi, que teve a treta de Novaia. Ah, então é isso? Cara, ela é boa. Olha muito a roupa. Ah, mas essa aqui era a minha personagem que era a islâmica, né? Nossa, mano, eu vou pra uns personagens muito doido. Nossa, tá muito. Ponta da flecha. Tá vendo a ponta da flecha? Olha, ele explicando pro Luke como é que. Tô vendo. Tô vendo. Agora salta. Que mentira. Relaxa. É questão de jeito. Você tem que praticar pra você ficar bom. Você vai ter que respirar na hora que você tiver. Segurar a respiração bem na hora que você tiver com a flecha esticada. Segura a respiração. Puxa. Mira. Solta. Boa. Acertou. Quer ver? Vai lá, olha. Agora é só praticar o. Como é seu nome mesmo? É. Nicolai. Não. O moleque ficou praticando por horas e aprendeu muito rápido a utilizar o arco. Quem sabe, um dia eu levo ele para caçar junto comigo, botar na prática tudo que ele aprendeu. Ah? Você quer ir pra Disney? Nossa, os palhaços eram muito foda, mano. Chupacabras. Não sei se. Porque o chupacabra Ih, tá gostou atrás de de ti. plano, não? Tu quer te leitá-lo, ó, do líder deles. Você era o chinês Eu aqui, ó, contei com a. zangada. Não. Ai, Ele caramba. tava lá todo falando assim. A gente mata, a gente loba. A gente não tem dó. Eu falei, mas quem é o nome do grupo de vocês? De bandido? Ele disse, a gente é chupacabra. Falei, e aí eu comecei ali. Aí ele falou, pô, que tá lindo. Cabrão. Aí ele não aguentou, disse. Achou engraçado que eles gostassem de ficar chupando o calo. Aí, homem brabo, falou assim pra ali. Vamos atrás daquele galpão ali em cima que eu vou mostrar pra Li você. Fong é o Aí personagem. ele disse, vai querer me supar? Aí o homem ficou bravo. Caralho, vai tomar no cu, velho. Brincar com uns caras desse aí, eu que pedi pra morrer. Os caras eram chupacabra. Ele Sim, ele disse assaltava, que era sério depois que deixava eles os mataram o caras homem que fugir só ficou com um vestidinho. brigando com eles, discutindo. Eles pegavam todos os Só porque os vestidinhos do bombeiros. servidor, lembra, zangado? Aí quando eles assaltavam os Eu tô falando caras. com você.
Deixava os caras pelados, assim, pelado sim, sem nada, né? Levava tudo. Colocava um vestidinho Depois com de água e dois, comida e menino, liberava eles. pelo bombelo, eu discuti com eles ali, eles mataram o Caralho. bombelo. Imagina quem Um vão fazer bombeirito com o tá bicho no céu. que ficou tirando o salo deles. Pega a cerveja aí, vamos brindar ao nosso reencontro. Saúde. Filha da mãe. Vocês pegaram a Rasputin? Blindou muita foto. Blindou muita foto. Cavalo, estragou minha lomba. Pelos velhos tempos. E era assim nosso acampamento, tava abertão, Então, ó. tá falando pra Caçar um mim que boi, bem uma cedo. vaca. Ah, era Bem a. cedo a gente ir falar com aquele pessoal lá de. Aqueles vagalumes. Pra poder Deu uma saudade mesmo, conversar gente. com eles Ai, sobre se desculpa, é que eu tô aliar com meu... ainda tô e emocionada por como causa da minha personagem que morreu diferente, né? ontem. Então, Então, aí eu falei, vamos deixa eu lá. resgatar uns roleplays antigos aqui, né? Com Pra certeza. Ah, entendi. aquecer mais o Caso coração. eles venham ter confusão com a gente vai ter os aliados, vai se aliar com os vagalumes pra eles ajudarem a gente em algumas coisas. Mas eles não precisam vir pra cá. A gente fica aqui, AK. assim como Eu campo sempre com uma deles. AK na mão. Puta que pariu. Só se aliar mesmo. Caso a gente precise de ajuda ou eles precisem de ajuda de alguma Minha forma. personagem era árabe. Por isso que eu vivia com esse negócio na Sim, cabeça. até porque a gente tá com uma criança, né? É bom sempre ter um. Tem mais gente que possa ajudar, né? A dar segurança pro menino nesse mundo. Melhor ter bastantes amigos do que muitos inimigos. Nossa, como Além do adorava o mais, personagem do Luke, o mano. Lee aí tá marcado de morte pelo chupacabra lá. Coloca as coisas dentro do carro lá, vou abrir a mala. O Vegeta era muito mandão, né? Puta, mas uma coisa que eu não gostava dele era isso. Olha lá, ó. Tem gente no horário? Quem tá falando? Aqui esse. Oh! Eu conheço essa voz. Chupa-cabra. Olha no rádio. E eles usavam rádio pra caramba, gente. Telechupacabra? E eles falavam em espanhol lá com os caras. Mexicano, na verdade. Telechupacabra? Aí eu acho que o Vestido vai ligar o rádio. Chupacabra? Chupacabra? Tu conhece a vagalume? Coloquei Os nome em vagalumes meu da grupo. bundita piscante? Vagalumes? Bundita Não, piscante? não, não. Bonito que pisca? Coloquei nome em grupo. Agora você chupa flango. Sí me gusta, mas menos a lasita. Lasita no me gusta. Sim, muy bueno. Ladita que avoa. Ladita que avoa. É o Fabinho. Ah. Ai, Mas caralho. me diga aí, meu amigo, como estás? La região aí, um pouco desanimada, como estás? Aqui nós conseguimos ver o céu, muitas árvores. Estás Ah, conseguindo chegar ao Lobomberito céu está aí? no céu! Lobomberito Consegue chegar ao céu? está no céu! Sim, Lobomberito também está mirando o Acabou! céu. A gente vai fazer comida Te aqui! acabou! Todo mundo um dia vai pro céu, não? Novo, da chupacabra não para Sim, em novo céu. A minha pessoa. Não vai chupacabra para o céu, virar pro não vai, não vai. inferno. Caraca, Não mano. vai, não vai, não vai. Como a minha Chupacabra virar pro personagem era céu. árabe, aí o menino, o Esse moleque chamava ela de Tia Cabum. Porque ela ia soltar bomba a qualquer momento. vagalume? Você tá falando de vagalume, vagalume? Sim, falei. Ai, Vamos lá. gente, que saudades eu agora. Vai, tio, que Bom. ainda tem. O que é delícia? Não, eu vou atuar. Todo mundo preparado aí? Não, personagem. Coloca o cinto aí. Sim. Ah, eu acho que aquele lá não tem cinto, não. Coloca o cinto aí, garoto. O cinto tá emperrado. Deixa eu tentar. Aí, pronto.
Meu apelido era Kabum por causa das bombas, né? Falou que uma hora, qualquer hora ela vai jogar uma bomba. Ai, gente. Nossa, ele só andava de flecha. A gente tudo de AK e ele só de flecha, o Vegeta. Matei já. Oli, aproveita e tenta fazer mesmo? Contato com os vagalumes. A gente não sabe onde eles ficam. Eles só falaram cidade de Severograd. Olha como era o mapa antigamente. Ambientação. Mas acho que não ser bom passar a localização. Supacabra deve estar ouvindo. Ah, entendi. Mas vou tentar falar com ele. Ou a gente pode fazer o seguinte, mano. Gente, deixa eu fazer a história do meu personagem pra alugar logo. Fica ai, ai. Menino aqui, a gente procura na cidade. Vou deixar vocês vendo um negócio aí. O quê? Eu ouvi tiro lá pra cima. Ah, se eu esquecer mais esse golo, ou vocês saem lendo o carro, viu? Fica dentro... Ó, vocês dois. Vocês dois ficam aqui. Eu e o... Não, mas sai do calo, não se segura, ficar pra lá. Vocês dois ficam aqui, vigiando o carro, eu e o Lee vamos atrás desses caras aí. A gente volta pra buscar vocês em seguida, a gente só vai buscar a localização deles agora. Bora, bora ali. Passou mais segura, vou levar eles com os Inter. Ficar separado ou sei daí, Aluin? A gente volta em seguida. Ó. Vamos chamar eles. Ei! Vamos. É fácil de montar acampamento. De repente, como o seu grupo está falando que está querendo montar alguma coisa, esse grupo aí de vagalume está querendo montar alguma coisa, será que não deve ser para lá para cima, não? Onde não tá sei. Achou que vi movimento... Opa, opa. Não, tá no carro. Pá. Viemos em paz, pode ficar tranquilo. Olá. Ô. Eita, cuidado, cuidado, cuidado. Oi. Cuidado, cuidado. Vamos pra um local seguro, sai daí, sai daí. Ai. Entra em todo mundo no bombeiro. Eita, machucou, hein? Ai. Faz meu braço rápido. Depois eu cuido disso. Caralho. E? Lá, vocês são quem? Os vagalumes. E vocês? Não, pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo, a gente. A gente é o grupo lá que você controla no. Na cidade de... Aquela cidade ali de cima. Cidade grande. Alguém sabe? Ah, lembro. Eles são de ontem, Claude, lembra? Estavam com o carro no meio da estrada. Quando? É melhor a gente se reunir dentro da delegacia, né? Do que ficar aqui fora. Vamos, vamos. A gente precisa... Podem me dar um? A gente precisa conversar sobre umas coisas aí. Ligado. Tava atrás de vocês. Entramos no bombeiro e fizemos uma pequena reunião sobre assuntos e problemas em comum. Bom, vamos sentar e conversar aqui, ficar mais confortáveis. Ô, Claude, faz a segurança com a arma. Se você quiser, dele, eu posso tá? subir aqui, ó. Eu aproveito que tá tudo bem. Pode ser ele? É só você que vai ficar aqui com a gente ou você vai repassar pro seu pessoal? É bom. Os nossos amigos estão por aqui por perto, então acho que estamos seguros. O Claude tá com o rádio ligado ali o tempo todo também. Tranquilo. Bom, é... Olha. Há poucos
Há poucos minutos, nós... Na verdade, ontem a gente descobriu que existiam dois grupos aí que estavam colocando terror nos civis e... matando civis, matando qualquer tipo de pessoa e roubando. Um grupo foi apresentado como os fazendeiros, que levam as pessoas pro mato ou pegam em qualquer local e fazem coisas aí ruins. E os outros são fazendeiros? Chupa-cabra. Esses caras estão sendo problema para ambos os grupos. Nosso grupo também está sendo ameaçado por esses chupacabras. O nosso amigo aqui, o Lee, teve uma confusão com eles uns dias atrás. A gente está aí meio no grupo aqui, a gente também não tem muita especialidade com armas. Alguns têm, alguns não têm. A gente está querendo fazer uma proposta de se aliar ao grupo de vocês, caso a gente precise de vocês, ou vocês precisem da gente. Formar uma amizade entre os grupos. Nós estávamos mesmo precisando de uma aliança, de um grupo amigo aí para ajudar a combater esses caras, porque parece que eles estão em número considerável e alguns têm experiências militares. A gente já está pesquisando muito aí sobre esses dois grupos, mas o que mais está dando problema é esses mexicanos aí, desgraçados. Eu tenho uma pergunta. Você disse que a intenção é montar um grupo só. É, tem problema se a gente... Como que a gente pode dizer, né? Porque nós já temos nosso cantinho, né, Li? Sim. E aí, precisava ver se realmente tem a necessidade de a gente estar, não sei, alocado tudo no mesmo lugar. É essa a intenção de vocês? Porque eu acho que se vocês chamarem a gente, se precisar de alguma coisa, nós viemos correndo, né, Li? Quer dizer, correndo não, de carro, né? Além do mais, o Buck aí é especialista. Nosso lugar é... Nosso acampamento é próximo, não fica muito longe daqui. A gente pode vir pra cá, dar suporte pra vocês em qualquer momento. Bom, assim como vocês... Khadija, desculpe. A união, no caso de um grupo só, eu me refiro também, é da união mesmo, da gente só estar no mesmo grupo... se unindo contra essas forças aí. Quanto mais informações... Isso, uma aliança. Quanto mais informações a gente conseguir desse grupo, melhor. Seria ideal fazer uma armadilha pra eles. Eu tenho algumas informações. Isso, escutei o pessoal falando lá naquelas fábricas lá em Vaibo. O dia que eu fiquei conversando com... um palhaçom, acho que é o seu chefe deles, ele disse que fica ali pelas redondezas. Achou que ele deve ficar ali nos arredor. É que eu não quero envolver inocentes e civis daquela área nessa guerra, porque imagina, a gente tá guerreando contra eles e aparecem civis, outras pessoas e acabam atirando um no outro. A gente precisaria de uma estratégia. Só tô dizendo aonde eles ficam. Não, sim, compreendo. Mas a gente precisaria de uma estratégia de tirar eles dali e mover para uma cidade neutra, que não tenha ninguém, pra gente poder fazer. Vocês teriam alguma ideia de como a gente poderia fazer isso? Sim, só ligar ao lado ou chamar eles pra briga. Parece que eles não negam uma briguinha. Entendo. Vou preparar o meu pessoal, conversar com eles também. E se vocês quiserem aí, quem não tem experiência de tiro e falta de arma, a gente oferece aí pra vocês a proteção e a arma aí pra vocês atirarem e munições e tudo que vocês precisam. Tranquilo. Deixa eu falar uma coisa, galera. Primeira informação aqui, acho que eu já vou espalhar entre esses grupos, até que eu não tive tempo de conversar com o senhor ainda, governador. Na cidade de Vaibo tem uma xerife. É Brunovski, alguma coisa assim. Eu não lembro o nome dela. Anotei no meu diário e deixei lá. Então,
Nossa, muito tempo atrás. 4 anos atrás isso aí. Tem uma galera falando que ela 4 anos junto não, mais, com um 2017. grupo dos Aqui, ó. canibais. E quando eu cheguei lá em 30 de Vibe, setembro de tem um 2017, grupo de cara. canibais Nossa, internos 17. agora. Nove, Eles apareceram do 20. nada. Quase E 5 anos assim que eu atrás. cheguei em Vibe, um rapaz veio conversar comigo achando que eu era um militar. E falou que o melhor amigo dele saiu com essa xerife e só retornou ela. E desde esse dia ele nunca mais viu ele. Então já. Nossa, Li, você viu, Li? Tá me Sim, interessado na guria? foi tentar comer, saiu comido. É, E outra coisa, Quem é que fazia a foi isso que Bruna? os nossos membros falaram. Ver uma mulher nos dias de hoje, alguns rapazes ficam loucos. Quem era a Vocês Bruna, quiserem mano? fazer um teste com ela, chegam nela e falam que vocês querem fazer uma troca. Vocês dão, oferecem alguma coisa de grande valor pela morte ou para ela trazer uma pessoa até vocês, ver o que ela vai falar para vocês. Só a prova vai estar aí. Ok. Pode ser. Bom, foi um prazer conhecer vocês aí e rever vocês Prazer novamente. também. E qualquer coisa chamem no rádio aí. Vamos estar sempre tentando Calar manter proteja uma vocês, viu? pessoa no Calar. rádio. Boa sorte. Nossa, a Opa, vozinha do rapaz, Luke é obrigado por melhor. ter falado da Bruna, viu? Que a gente não sabia dessa não, viu? Quem era a Vou Bruna que até fazia a anotar aqui Bruna? já. Nelly? Beleza, então. Qualquer Lino? coisa. Não, Lino quer nem saber. Se ela demora, olha pra ali, ele pega. Depois de toda essa conversa, nosso objetivo foi Que da realizado com hora, sucesso. gente. Agora é esperar o tempo e ir atrás de mais informações para darmos um fim nesse chupa-cabra e nesses canibais malditos. E o Vegeta fez que fez e não Até o gravou o dia próximo da treta. episódio. Bom, vamos? Bora ali. Ele não participou da treta, não foi, Zangado? Fez que fez e não Tá com participou. presente? Tem tenta ali na frente. Eu sei que foi da hora. A gente tipo, reuniu o máximo de pessoas contra o Tá com tenta ali na chupacabras pessoa? lá Duas em pessoas. Novaia. Ah, meu Deus do céu, cara. Deve ser os caras que eu falei, velho. Quem fez esse Calma. rapaz? Espera, deixa eu ver se eu tô fazendo isso. Fica aqui, pô. Acabou, já foi lá. Cabo. Ai, caraca, mano. Não tem como, né? Eu gosto de uma treta. Vixe. Calma, calma. Calma. Alguém pega esse tipo pra Porra, mim? mano. Madeira? Ai, ai. O áudio era mais alto do que o som do jogo. Então, ele nem pegou a treta. E aí, Lucas, tudo bem? Tô aqui. É foda, né, mano? Quando você perde um personagem depois você tava curtindo. E aí? Tem que criar um novo agora, você tem que. Vixe, mano. Tô buscando aqui inspiração. Umas coisas antigas. Cadê a personagem nova? Ah, ela já tá aqui. Na verdade, ela quer ver, ó. Ela já tá aqui, ó. Ai, caçamba, cadê? Ah, eu saí, né? Não, ela tá aqui, ó. Essa é a nova personagem. Eu só preciso criar a história, né? É porque, assim, pelo menos na época que a gente jogava, quando a gente morria, não precisava mandar uma nova história, entendeu? A gente só. Tipo, a whitelist, a primeira era só pra aprovar se o cara tinha bom senso na escrita, se sabia, né? Enfim, e depois o cara, quando a pessoa morria, ela criava outro personagem. A gente não sabia da história do personagem, a gente conhecia no decorrer do tempo, né? Mas aqui eles pedem, né, uma nova história. Quando seu personagem morre. E o ID da Steam de novo. Aí eu tô aqui buscando inspirações nas anteriores pra logar, mas acho que tipo, a personagem já tá aqui, ó. Era uma ruiva, agora é uma morena. De Chernogorsk. Francisca. Vou fazer um personagem mais cômico. Se é que vou conseguir, né?
esses militares aí. Que foi que você colocou, soltou essa cobra aí? É, né? Fala, Chills. Bora, Chills. Morreu. Morri! Nossa, mano, mal triste. Mas eu achei tão bonitinho. Os meninos fizeram. Ai, cadê? O William não tá mais nem aí. Os meninos fizeram tão um negócio, uma homenagem tão bonitinha lá pra Jessie. Fiquei até emocionada, gente. Mexe, né? Tô lá onde? Tão bonitinha. Tá lá no diário. Eu queria as cartinhas. Tia, você tá onde, fio? Fala aí. Queria ler as cartinhas que o pessoal deixou. Triste, não jogo, senão eu choro. Cuidado com aquele Renz. Não é nada, Renz é de boa. A Jess foi de boa. Não, não, já era. Criou RP, criou história. Ah, mas cada um. Ah, mas é que o personagem dele ainda. O grupo dele, o personagem dele vai causar muito ainda. A minha não tinha muito o que causar. Cheus, mas isso vai muito de cada um também, cara. Não adianta. Não julgo. Acho. Sei lá, acho que tem mais história ainda pra rolar. Ai, eu não vou entrar nessas tretas, não. Eu vou soltar só a cara do carinha aqui, ó. Só tô curtindo aqui, ó. Peraí. Ai, que bonitinho. Ó, queria saber quem foi. Quem mais foi? O enterro da Jess. Tá lá no diário. Deixa eu colocar mais alguma coisa. Deixa eu ver se eu lembro. Nossa, era muito. O áudio do jogo era muito ruim, gente. Olha isso. Eu só não lembro. Ah, não, Project Z. Mas pra quê? Falaram por quê, ué? Não, não explicaram por quê. A comunidade dos meninos que pegavam o sangue. Cadê o Resmendorf? Eu falo Resmendorf, né? Resmorf. Sei lá o nome. Ele chama de Resmendorf. Tá aí o Resmendorf. Fala aí. Não era a tua comunidade que coletava o sangue do pessoal? Nossa, que baixinho só. Eu pensei que ia voltar e dar uma passadinha lá pra ver como é que tava as coisas por lá. Mas precisava saber se lá é seguro mesmo. Essa personagem é muito chata, gente. Ela é muito, tipo, irritante, aquela vozinha dela. Nossa, os meninos ficavam putos da vida com a minha voz. O Diogo jogava. O Diogo falava. O Diogo era o Ivan Sabichão, né? Que eu chamava ele de Ivan Sabichão. Acho que eu tinha uma vela aqui, deixa eu ver.
Nossa, eles falavam, puta, mano, lá vem você com essa vozinha. Ah, eu tenho uma vela aqui. É, eu conheci um tal de Lucas. E voltei, conheci um cara O todo boi cara era lá, tudo aqui. O nome dele era namoradinho dela, da um cara e Chiquinha. tal. Mas ele contou E aí o Raiden essa matou ele. história. Ele falou que Acusaram morava aqui na ele beira agora e dele tal. Deu roubar problema, mas. a base, só que ele não roubou, na verdade. Ele só, na verdade, meio que. Uns Ah, caras eu acho que ele pensou que falou um você monte de queria coisa roubar para mesmo. eles e ele meio que Tiraram respondeu. ele de lá, ué? Foi essa treta. Aí os caras pegaram e Ah, deve mataram ser ele. que ele. Porque ele, tipo. Ah, que ele Aquele era negócio amigo de da sua amor da mãe. vida, sabe? Não teve amor da vida, xingou o cara que tava batendo nele e tal, sei lá o que que foi. É, Aí isso, perto hein? da igreja Sim, se mesmo. tiver E aí chance. a Chiquinha ficou sabendo aqui, ó, nesse Eles vídeo. fazem pra tomar banho, Que né? eles mataram o E deve Boica. ser muito Aí pesado, dali né? Morar num começou a lugar caçada. desse, né, ué? É complicado. Eu também fiquei pensando nisso. Engraçado que foi em frente dessa mata aí que a gente Mas matou o ele era um Raiden. pessoal legal. Sei coisa. Oh, Ah, nossa, sim. foi mó da Aí hora. É que eu não achei o vídeo. ele tava A lá no. gente pegou, sequestrou o Tava na Raiden. Lombaia. Eu tava. Na hora eu tava caçando um pau lá Ele tava de caminhão. e Sequestramos ele, paramos o caminhão ali. Levamos ele Deu pra. problema. Aqui é E aquela caindo cidadezinha. do Como é que era o nada, nome? pediram ajuda, Depois né? de Novo E na Dmitrovsk. Lombaia eu vim correndo. Ah, entendi. A gente levou ele pra cima ali, ó. Ah, que bom, mãe. Bom que você vai encontrar No meio da seu mata. parente aí, ué. Porque eu acho que o filho tá E bem doente, apagamos né, ele. pai? Ali já era uma treta É, eu tô pessoal, torcendo já. contra ele. A Não propósito, você tem falou como, que vai me nossa. subir pra cá de volta? Eu vou muito em breve, ué. Porque eu tava pensando em passar aqui em novo, ué. Pra ver se aqui tinha mais gente por aqui. Que eu fiquei curiosa, né? Meus amigos passaram por aqui também. Eu tô procurando dois a duas pessoas, ué. Você conhece o Mike Fly? Quem é esse? McFly? É, Mike Fly, ele é cientista, ué. Ele fala que já viu extraterrestre. Não, não conheço. Não? Não conheço. É? E você conhece um tal de abestado meio chamado Boica, ué? Oi? Oh, boica? Esse mesmo, ué. Ah, deixa eu fazer minha história, gente. Que foi, ué? Seu amigo? Esse... E o Boica é, por quê, ué? Ele tentou matar o pessoal. Ele. Para com isso, besta. Para de brincadeira besta, ué. Você tá besta, ué? Não é, é sério. Eu não tô brincando, Chiquinha. Eu tô falando sério. Ele tentou roubar o Não, pessoal claro. de Novaia. Que ele fez, ué? E Não, não é ameaçou. possível, ué. Eu conheço ele, ué. Ele não Ele fazia um tentou negócio roubar desse. na hora que eu. Ei! E na hora que o Ivan chegou, ele saiu correndo, o Boica. Roubou aonde, ué? Não, mas o Boica foi aí, ué. Com meu irmão e comigo, ué. Nós passamos aí em Novaia, conhecendo todo mundo, ué. Era um de capa vermelha, não era? Capa de chuva, véi? Ele gosta de usar capa de chuva vermelha e É. preta, ué. Não, para de brincadeira, fala de falar esse negócio comigo aí, meu. Como assim, meu? E É ele não sério, faz. desculpa. Ele tentou roubar o pessoal de Novaia. Como E assim, o Ivan roubar, tava ué? chegando, ele saiu correndo. Ele tava com uma estranha. Dois caras estranhos. Como assim, dois caras estranhos? Não entendi, ué. Meu, dois caras estranhos era nós, ué. Tava Nós ele. somos. Não, conta de hoje que eu tô passando mal, que Eles. meu coração tá quase palpitando, tô quase saindo pela boca, ué. Era pessoal. Um tava com uma roupa. Como é que eu posso explicar pra você? Um dele tava com uma roupa. Ah, droga, como é que é? Uma roupa de Ah. bombeiro. E outro com. Capacete não, com um chapéu de cowboy. A gente ia começar a conversar. Só que eu pensei que eles eram da região, inclusive. Mas Então eles eles eram, chegaram. passava por aí direto, ué. Ele vinha e não vai, ué. Ele passou aqui, daí do nada o Ivan chegou, na hora que o Ivan chegou, eles meteram o pé, saíram correndo, sem motivo nenhum. Não, tem algum, aconteceu alguma coisa. Para com uma besteira, mas o que aconteceu com ele? Eles prenderam ele? É isso? Não tô entendendo, ué. Eu não sei o que aconteceu depois disso. Eu só sei que ele. Na hora que ele eu conversei um pouco com ele, ele falou que era o grupo, era o pessoal dele, daí quando Não. chegou o Ivan, eles meteram o pé, saíram Não, correndo. Daí depois eu peguei comunicação com ele de volta essa e eles história estavam tá me mal atendo. contada. Não, fala aí, pelo amor de Deus, velho. O Boica não tem mais. Os amigos dele fizeram, torturaram ele, fizeram eles comer carne humana, velho. Aí nós conhecemos, eu conheci o Boica, velho. Não, é sério, escuta o que eu tô te falando, velho.
Os amigos dele, ele mesmo matou todos os amigos dele porque ele quis fazer maldade com nós, velho. Nós tava em Dulina, lembra que eu falei pra você que eu tava em Dulina? Nossa, eu tô arrasada, porra. Nós tava em Dulina lá, nós acolhemos o Boica contou pra mim o que aconteceu, que os caras tava fazendo maldade com os outros, ele não tava gostando, ele pegou e quis sair. Aí os caras não deixaram ele sair e torturaram ele, deram até comida pra ele, velho. Aí... Eu soube que ele foi roubado. Tô tentando fazer. Mano, são 150 palavras, né? Meu amigo. O grupo que ele tava, as duas pessoas que ele tava tinham roubado ele. Mas depois disso eu não tive mais. Não, e torturaram ele. E torturaram ele, quiseram comer carne humana. Ele, nossa, ele ficou muito mal. E nós que cuidamos dele, eu cuidei dele, ué. Aí ele ficou esse tempo todo com nós. Os únicos amigos que ele tinha era eu, meu irmão e o Felipe, que era seu parente, ué. Ah, você tá de brincadeira, ué. Não, tudo bem. Eu não sei. Na verdade, eu não sei se ele tá vivo, mas... Eu acho que ele esteja vivo, sim. Só que é estranho. Ele chegou aqui, quando chegou o Ivan, ele correu. Não, tua história tá muito mal contada, ué. Mas quem é o Ivan? O Ivan Sabichão, ué? É, o Ivan Sabichão, ele mesmo. É, ele conhece eles. Meu irmão, junto com eles, foram aí no vai, ué. Nós passamos aí de carro e tudo mais. Não tô entendendo isso. Tá muito mal contado esse negócio, ué. Eu só não entendi mesmo com a questão dele correr. Sério mesmo, eu só não entendi isso. Mas será que não fizeram alguma coisa? Ah, tem que saber não do Sabichão o que aconteceu isso daí. Vou até pra não vai pra procurar saber o que aconteceu. Não pode. Mas você tem notícia dele, ué? Não, eu só conversei com ele um pouco ontem. Ele disse que tava tentando achar o pessoal que roubou ele. Depois daí nunca mais ouvi falar dele. Mas se você quer procurar seu amigo, eu posso ajudar. Ah, eu vou ter que procurar, ué. Mas agora eu preciso achar um negócio de bateria aqui, ó, pro carro, que eu tô no meio do mato. Eu tô em uma cidadezinha, ué. Qual cidadezinha? Quer me dizer que eu tenho uma vela. Quem sabe eu posso correr pra te ajudar. Oi, como é que eu posso dizer? É uma cidadezinha antes de Gork, ué. É meio longe pra mim. E então, tô vendo aqui, ó, acho que é Gorka ali em cima. Eu tenho que passar nas garagens ali pra ver se eu acho. Não, agora eu tô me sentindo preocupado. Entendi. Agora. Mas quem eram aquelas duas pessoas que ele tava andando então? Boa pergunta, se esse ano sabe, imagine eu. Ele deve ter encontrado, porque eu realmente. Ele tava falando com um monte de gente mesmo, ele encontrava e conversava bastante gente mesmo, ué. Você tava me dizendo que ele foi, falou pra você que foi assaltado, será que foi isso mesmo, ué? É, ele falou, ele tinha falado pra mim que ele tinha roubado. Aqueles caras lá que ele tava andando, ele estava no Parfield, conta que ele estava no Parfield, e nesse meio caminho ele acabou sendo roubado. Agora é minha dúvida, será que ele tá bem? Eu vou descer ele pra novo e perguntar pro pessoal. O pessoal ali deve saber, ele deve ter passado por ali também. Tem uma resposta. Nossa, o Gordo, muito preocupado. Ok, eu vou fazer o seguinte, eu vou descer ele pra novo, talvez o Major deve saber o que aconteceu com seu amigo. Eu vou lá perguntar pra ele, se passou algum boy aí. Eita, será que era o Mike Fly que tava com ele? Não posso ideia. O Mike Fly, ele tava que roupa, mais ou menos, sabe? Ele tava com uma blusa preta e azul. Não era ele. Que estranho, cara. Isso aí, tá muito mal contado essa história mesmo. Desculpa, eu vou desligar. Ok. Se você tiver em novo, avisa. Ou tiver vindo, eu vou estar por lá. Vou tentar pegar alguma informação do seu amigo, tá bom? Tá, eu daqui uma meia hora mais ou menos. Vou ligar o rádio aí, eu
falou com o Siri. Ok. Forte. Vou continuar sua bateria. Aqui, traçaram uma rota de fuga, tá? Porém, já havia fechado a cidade. Eles tentaram sobreviver em uma cidadezinha. O Zangado tá por aí? Cidadezinha ao fim do estado. Cidadezinha ao fim do estado. Foram passando seu tempo. Cadê? Ela tem que contar um pouco da história dela. Nem contei da característica dela também, né? Exército não passava mais por lá. Outros sobreviventes. Reunindo. Alguns que encontraram. Mas escassez de comida. A doença. Anúncio. Pois é, acho que parou, né? Ai, gente. Difícil, né? Cadê meu bloquinho de notas? Deixa eu colocar um loft aqui. Opa, Caxiel! O que te fez mudar de ideia? Vai. Fala, fala que a Jessie mexeu. A morte da Jessie ontem mexeu com você. Pode falar. Você achou legal a emoção? Conta pra nós, fala. Fazendo a nova história da. China, você é o Mohamed. Fala pra mim que é. Ah, você quer fazer seu vídeo? Fazendo uma nova personagem. A gente vai deixar aqui o trailinho passando, só pra vocês entenderem. Algum tempo notaram. Sou o quê? Você não joga lá no servidor? Chinês 420? Chinês 420, você joga lá no. Você joga no Greenville ou China? Senão eu tô te confundindo. Desculpa se chegar já. É.
desculpa já chegar assim. Você recebe o follow e já pá! Cara, você não é tal. Essa é a Ju. Ah, tá. Você entrou no Livônia. Não, não joguei. Após algum tempo, notaram que o exército não passava mais por lá e eles começaram a explorar e ver se havia outros sobreviventes. Eles acabaram se reunindo com alguns. Encontraram lá. Encontraram. Chegaram até participar da comunidade. Cadê? Ah, ganância. Entra. Esse ainda não tentei, porque mapa que é Banove. Antes, chegaram até participar de comunidade, porém a ganância. E ainda mais em um mundo. Escasso. Foi um ex-militar, né? Era o Boica. Onde ele ensinou ela a usar a arma automática e a se defender. Algumas táticas. Sobrevivência. Beleza. Ah, tá. Porém, ele foi morto. Mano, que merda, ninguém. Tá.
Nossa, mano. Quantas palavras já foram aqui? Na comunidade dela e de seu irmão, eles deveriam buscar a vingança. E ligar a deles. Focar no pano do irmão. Seu irmão arquitetou. Ah, eu tô aqui, gente. É, devido a algumas ameaças que esse grupo fazia à comunidade dela e de seu irmão, eles resolveram buscar a vingança. Mas aqui tentou o sequestro do líder. Aí eu tentando lembrar da história, né? E no momento da morte... E foi. Assim que a primeira... Foi assim que a primeira vez, tá? Nossa. República, né? Eu não sei se é a República Tcheca. Acho que é isso. Ai, ai. Deixa eu ver quantas linhas deu. Quantas palavras deu. Má. Eu não falo a idade dela, né? Puta que pariu. Nossa, 270 palavras. Porque ainda faltou alguma informação. Mano, ainda tem uma chance. Será que tem chance de ser aprovada pra ir pra... Brincadeira. Ai, ai. Nananana.
É, gente, tá pronta. Não vou mostrar pra vocês, não. Nossa, tem algumas coisas que eu tenho que corrigir, ó. Foi assim, tá. Shift my bones.
Acho que é isso. Estamos aqui fazendo a história do novo personagem. Se vai ficar bom ou não, só sabe. Tinha 25 anos, morava em Cherno, tá, beleza, aí com seu irmão, tá, foi caçar, e aí quando ela avistou alguns helicópteros da Danara Justiça, bababá. Aí ela viu as pessoas se matando, paraná, tirenim. Isso tem umas 270 linhas, tá, gente? Eu tô fazendo bem um resuminho básico pra vocês. E aí depois que ela percebeu que eles perceberam que os militares não estavam mais rondando lá, em Cherno, aí eles começaram a sair pra explorar. E foi onde eles encontraram mais sobreviventes. E aí foi onde aconteceu algumas coisas com a Chiquinha. Aí, ó, ainda tô na... Meu Deus, se enterrar, Jessie. Eu preciso enterrar a Jess, né? Aí, beleza. Pra variar, os grupos entraram em guerra, né? Acho que é isso. Cadê o Zangado? Acho que é isso, people. Fala, cadê o Zangado? Porque o Zangado vai fazer meu irmão. Na verdade, o Zangado era pra ter sido meu pai, né? Eu pensei que ele ia falar, né? No caso da Jessie. Acho que é isso. Acho que só vou mudar a idade dela. Vou jogar pra 23, quando aconteceu lá em Cherno. Isso em 1990. E agora ela deve estar. Como sou, agora deve estar 92, 93. Então agora ela deve estar com 25 pra 26 anos. É isso. É isso, people. Cadê? Meu ticket tá aberto. Ah, me fecharam? Como assim? Ô, Guila, não fecha meu ticket. Não, meu. Cadê? Deixa eu mandar mensagem pra ele. Oi, Guilherme, deixa pra aí, deixa eu mutar. Aqui que eu tô em live. Babá.
Bom, gente, estava aqui falando já no suporte ali. Mandei a história da Chiquinha, a minha nova personagem. Ai, ai. Aí eu preciso pegar meu ID da Steam, peraí. Cadê meu ID da Steam? Ô, mendigo, valeu, hein, cara. O mendigo chegou aí. E eu estou agora iniciando com minha nova personagem. Ai, gente. Confesso que dá até uma... Essas músicas tristes ainda me lembram da Jess. O luto da Jess. Putz, mendigo, morri, cara. Morri. Eu ainda confesso que eu tô em luto ainda, sabe? Ainda mais agora. Mano, mano, o William apareceu aí, filha da mãe, só veio falar. Olá, os mercenários. De morte matada, morte morrida. Eu vou soltar um. Ai. Não, então, na verdade, mendigo, foi. Ela morreu pra infecção. E não tinha como sobreviver. Foi triste ontem a live. Como eu tava em live, eu sou daquelas roleplayers antigas, que quando de repente acontece uma morte muito assim, cara, aí é o fim do ciclo dela. E aí eu peguei e faleceu. Já era. Eu dei PD. Vou até colocar aqui, ó, enquanto eu faço, termino de pegar o Ed da minha Steam. Cadê? Que minha live de ontem, peraí. Hoje eu só fui aqui, ó. Fiquei só papeando, né? De vez colocado na conversa. Vocês estavam esperando o quê? Foi emocionante o velório? Foi, Rafa? Você tava, participou? Sério? E mas o mendigo, mas a minha personagem encontrou. Você tava procurando a sua filha, não é? A minha personagem encontrou o pai dela e tal. Inclusive, se vocês quiserem comprovar, ó, o meta aqui, ó. Pá! A minha personagem já morreu, já. Ela deixou a cartinha. O pai dela tá enterrado lá no velório. No velório, no cemitério de Lutov ali. Do lado da igrejinha. Aí a Jess deixou a cartinha lá também pra ela. Ai, mendigo. Quase morreu de dor. Ai, caraca. Então, eu vou alternar agora. O pessoal que tá acostumado, nossa, os meninos estão acostumados a me ver. A me ver com o meu personagem daquele jeito. Talvez, não sei se vão se adaptar com a Chiquinha. Vão falar, puta, mano. Que chata, era melhor a Jess, vocês vão ver. A Chiquinha é chata. É, você sabe aquelas mulheres que falam pra caramba? Eu já falo bastante, então. Ô, Rafa, agora eu quero saber, você foi emocionante o velório? Você tava lá? Quem que é teu personagem? Ou você é o novato que tá na minha casa já? Conta pra mim. Tá rindo, né, filha da mãe? Vai, conta. Deixa eu colocar ela. Tomei posse, não? Ah, tá. Sério? Putz, e eu não tinha ninguém, né? Ah, eu queria ter visto. Tomei posse, não? Aí, deixa eu pegar minha live de ontem. Eu queria ter visto. Todo mundo que tá aqui já viu? Todo mundo, né? A live de ontem. Mano, e os meninos ainda... Vem muita gente, escreveram cartas. Sério? Puta, mano, como assim? Ah, eu não acho justo, não. Vou pedir pro Guila se eu posso entrar lá só pra... só pra ver as cartas dos meus personagens. Ai, que bonitinho. Ah, gente, publica lá no diário as mensagens pro meu personagem, só pra eu ficar chorando depois. Eu vi a lápide de ontem. Ai, Rafa. Tira.
Vai lá, tira um print, por favor. Você tá indo aí? Ah, eu queria ver a cartinha. Deixaram pra Jess. Todas elas. Ti, eu sei se estão preocupados. Alguém me escuta? Ah, deixa eu colocar de ontem. Ficou a imagem de ontem, ó. Ó. Ai, Enquanto gente. eu vou colocar aqui para vocês rapidinho. Será que estão dando ataque de DDoS de novo? Aí foi de ontem a live, tá? Tchau, ó. Olha lá, ó. Tá... Minha personagem, olha como tava o estado dela. Cara, gemendo desse jeito e ainda no escuro, o infectado não vai dar bom isso. Os ETs vão salvar ela. Ó, a vida dela já tava começando a ir Alguém me embora. escuta, por favor? Eu preciso de ajuda. Mas cadê? Meu filho, agora eu te pergunto. Não, depois disso aí, meu Essa é a filho. quarta vez que eu vou na seu Mas agora eu lugar sei o que tomar que foi, hein? vacina. É porque ela tava. Ai, Ela gente, matou que uma vaca merda. com a luva. E com a mesma luva, ela comeu depois em Alguém seguida. me ajuda, por E eu acho que com favor? esse novo mod de medicamentos e tudo mais, acho que as doenças vão estar bem mais Eu vou morrer. fortes, entendeu? Então tem que cuidar agora. Desinfectar Meu filho, tudo e tudo mais. alguém me ajuda, por favor. Isso foi de Nossa, ontem. tá nas situações. Ah, eu sei quem. Ó. Alguém me ajuda, por favor? Quem vai responder? Esse vai morrer. Por favor, alguém na escuta? Alguém me ajuda, por Oi, favor? ideia. Zangada, filha da puta. A história do meu Eu vou sair. personagem aí com vocês, gente. Não tá bom pra jogar, mas pra ficar, né? Você tem Insta? Ixi. Eu tô com Ainda uma bem que eu não. destruída e fiz tudo isso. Queridão. E aí, Irineu? Olha lá você, Irineu. Nossa, Irineu, depois eu Menino, fui rever minha como que eu live. preciso de Eu ajuda? falei, caramba, Irineu e o Zangado torcendo pra minha personagem morrer e Vou morreu. morrer. Eu acho que foi. Pois é, você vê? Cumpri minha missão. Alguém na Conheci o escuta? Dmitry e a Manu. Por favor, eu vou morrer. Me Eu ajuda. ainda até citei hoje lá no E aí, diário. essa porra? Eu fiz o diário de anteontem, né? Ninguém fala. Aí amanhã eu lanço o diário do último dia da Alguém na Jess. escuta? Não consegui nem falar agora. Alguém na escuta? Oi, eu tô conversando Alguém no aqui, mas eu mato? preciso Alguém pegar o na ID da janela? minha Steam. Pera lá. Tá com um novo personagem? Morreu também? Cara, essas doenças agora, vocês vão ver. Olha minha Daquele vida já jeito. ali, ó. Você que não passa, Nossa, que use paz que eu vou máscara. ter. Sei lá. Uma cerveja. É, eu acho que foi a doença de zumbi, porque Mas. eu ainda não sei interpretar aquele teste todo lá, mas é o World Infectation, acho que deve ter sido isso. Boa noite, mendigo. Vamos ver se a gente se tromba no RP, cara. Estão as risadas. Meu personagem acho que vai ser mais assim. Ajuda, por favor. Alguém me ajuda. O cara passou de carro 1 milhão. É, o álcool e iodo. Acredito. Então, e a minha personagem tinha dois álcools lá. Não tem Meu nenhuma filho, cana pra eu deixar saí aqui. sem noção, cara, sem noção. Eu enchi minha bolsa de Mano, tão comida, chique, esqueci todos, vacina. assim, os medicamentos. Eu também não tinha medicamento, na verdade. Eu ia passar ali em uma cidadezinha pra cima pra pegar medicamento. Iodo é o que salva, cara. Ai, A gente. solução de Vida iodo. triste, né? Mas antes, cara, isso, quantas vezes eu apanhei de zumbi e não acontecia isso? Mas foi por conta do mod, né? Que mudou. E aí, pegou de calça curta.
Sim, cara. Não, o mais importante é alimentação e para você Então, beber. Você vai ter por favor, que eu preciso de lavar ajuda. bem as mãos quando, né? Se for comportar com animal, se estiver usando luva, é bom Me fala assim, desinfectar cara, de qual o jeito? álcool para desinfectar também. O álcool você tá dizendo em Como que eu solução preciso ou de ajuda? ideia? Porque eu lembro que na minha lá, antigamente numa versão lá não dava para beber álcool. O álcool só servia para fazer limpeza. Morri pra um cara fazendo RP de canibal psicopata. Foda. Sério? Que da Tá te hora, falando cara. É o isso, cara. Moraes, Tá será? com faca. Ai, vim pra nove, filhinha. Ou eu quero os, eu quero nem os prints lá Sim, das filha, daquele cartinhas. jeito, né? Aí fudeu. Mano, não pega nada Ah, agora. tá. Pra lavar as feridas, né? É. Os caras dando rolezinho de carro agora, né? Eu preciso mandar o ID aqui. William, você vai achar totalmente. Se Alguém você me ajuda, encontrar por meu favor. personagem, é as que Alguém deixaram no velório. me Eu ajuda, por quero. favor. Oi, diga. Eu escutei, voltei. Por favor, me ajuda. Odeia, Eu esses preciso de meninos ajuda aqui que me médica. ajudaram, assim, entre aspas, né? Não deu para ajudar muito a Jess. São os meninos que estavam Tô junto com com uma a dor na GP minha lá para perna. fazer aquela visita na caverna, né? Depois que eu Qual fui entrar foi? na live dele que eu vi, reconheci pela voz do cara ali, o Bogomir. Calma, deixa eu ver aqui. Eu já tô em Banove, em base menos, né? Eu preciso mandar só o Eu negócio estou da Steam aqui, sozinha. só que eu tô papeando, papeando. Eu não tenho uma lanterna. Mas, ó, já vou dizendo. É totalmente diferente meu personagem. Junto com você, a gente vai atirar. Olha lá, eles falando. Cara, eu não tenho nenhuma Se lanterna. tiver alguém junto com você, a gente vai atirar. Eu falei, mano, eu tô fudido Se tiver aqui. alguém, do nada, a gente vai atirar. Desce ajudar ali. Você tem coisa pra fazer tala? Pra Os ela? caras que estão de carro agora estão com tudo trancado. Os caras Não brabo, hein? Vou morrer. Vou morrer do. tinha como, eu acho, pra salvar aqui. Não sei se eles tinham medicamento. Cara, eu tô com muita dor. O menino veio com tala, porque como pensou que era, eu tinha fraturado. Esses são os mercenários? Você tá brincando? Que esses meninos são os mercenários? Você tá de brincadeira. Eu vou ficar muito a volta. Eu posso tentar descer. Eu só preciso saber se não tem Não, nenhum não. infectado aí. Não, não tem. Não, né, não. Não sei, acho que não. Vamos, vamos Da descer. turma da DEA aí, ó. Da Se DEA e do AGP. for descer, se tá com a perna quebrada, Não, eu não. tá com muita dor. Eu não Não tô com muita são. Acho perna que não. Eles agora. não logam Se direto, você. né, DEA? Tá foda. Legendário já era. Ai, meu Deus. Se você anda, você dói muito. Eu nem vou Muito. falar que eu tô dando risada. Se você ter quebrado algum osso, fraturado, ferido. Ai, gente. Coitado dos meninos que fazem os mercenários. Eles faziam os mercenários da hora, mano. Pelo menos os que eu encontrei, fiz um roleplay da hora com eles. Mas, tipo, meu personagem pegou ranço, porque ela Cara, você não conhece algum aguentava essa médico história de em ter algum que entrar lugar numa que possa me cidade ajudar? Eu encontrei um pra cara procurar no médico coisa ou pra beber uma competente simples água e ter que perto pagar de algum taxa. Tudo médico. bem que eles não cobraram dela, mas mesmo assim. Médicos só conheço lá na Olha lá, Itália. já vai começar a A provocação. médica que mora lá. Putz, é pior que eu acho que eu fiquei sabendo dessa médica. Lá em Krasnovés, não é? Eu tô colocando aqui, gente. Deixa eu pegar. Eu já tô indo Deixa eu lá. tentar pegar minha ID da Steam. Só que é mais longe ainda. Putz. Caralho, delicíssimo. Quebra uma árvore aí, mano. Vocês têm algum medicamento? Os meus, o que eu tinha aqui, eu fui usando pra ver se melhorava, mas não tá ajudando, não. Mano, a voz. Essa Ah, aqui é a tem? voz do Ah, mano, Resmandorf. aqui ajuda. Não sei, Como que cara. você Pode desceu ser que tão longe? ajuda. Eu tô aqui Eu não no. sei mesmo. Eu tô Subiu aqui no em andar? cima, é. Eu fechei a porta porque. Caramba, isso nem pra eu ter esperado a Jessie. Aí, ó. Aqui, ó. Pega esse aqui. Enfim, né? Que Pega eu esse gosto aqui. de bobote, hein, gente? Não sei por que eu gosto aqui na cidade. Cadê a senhora? Eu tô aqui, Bobote e ó. Eu Dubinica, que passei foram as por duas aqui. cidades que eu passei, pelo menos, naquela região. Não Putz, conheço tudo. tudo, Ah, eu tô tudo, tudo, mas eu conseguindo andar curti. ainda, mas tô com muita dor. Aqui. Oh. Ai, cadê, gente? Onde tá meu ID da Steam? A senhora consegue colocar essa tala aqui? O que é que eu coloco? Se você puder me ajudar, eu ficaria muito grata.
Você tá sentindo dor onde? Eu tô sentindo dor na perna. Não sei, eu tô. Não tô muito bem, não. Gente, a live hoje foi só pra montar um novo personagem, trazer umas histórias antigas de roleplay. Tá quebrado sua perna. E rever algumas coisas. Eu apanhei de uns infectados ali e foi logo em seguida que aconteceu isso. Eu acho que ainda que vai rolar ainda treta ainda essa história aí. Isso daqui, isso aqui vai te ajudar a sentir. Como espectadora. Cara, mas o grupo era grande demais, ô William. Como é que acabou assim? É estranho isso. É, Mirek. E aí, Chico? Oi, Mirek, eu sou a Jess. Obrigada, viu? Me contem as novidades de hoje. Trinini! Um outro medicamento? Desculpa não conseguir te ajudar tanto, mas. Sempre. Pode fazer agora, tá? Eu perdi a rádio, né? Tá rolando uma rádiozinha, né? Falando em novidade. Tá rolando uma rádiozinha, não tá? Putz, tá fazendo M4? Eu quero saber quem é que vai fazer. Quem é que vai fazer a KM de Kundrum de 75, que eu acho que nem deve ter no servidor. Acho que você vai melhorar agora. Eu te dei medicamento e aí você provavelmente vai melhorar. Ah, eu vou ver se eu deito ali. Pra sair. É, porque essa cidade tá infectada, por isso que... Eu não sei o que acontece, eu passava por aqui e não tinha tanto isso de infectado, não sei o que aconteceu. Fala, tá. A senhora consegue... Eita, noiva. Assassinaram sua família? Tá bom, é bom. Eu agradeço. Tchau, tchau, se cuida. Até mais. Tchau, moça. Tá. Desculpa não conseguir te ajudar mais, tá? Mas a gente realmente tem que sair. Quem foi? Okay, obrigado. Quem foi que matou? O menino, o menino. Gente, eu fico prestando atenção na conversa aqui com vocês. E eu não consigo me concentrar. Vou pegar o simples ID da Steam. Pê se pode. Eu tinha deixado um bloquinho. Ah, relaxa. Eu tô ainda de... Ó, peraí. Já volto aqui, gente. Peraí. Deixa eu pegar um negócio aí. A gente vai atirar. Ô, Zangado, não parece a voz do Resmendorf, cara? Também vou. Acho que depois dessa eu vou dormir mesmo. Depois dessa até eu vou também, cara. Pra Jess melhorar. Ó, vixe, não vai molhar não. Melhorar não. Olha a situação ali dela. Nossa, gente. Vou ficar aqui até ver ela morrer. Vou morrer, gente. Que triste. A musiquinha pra ela. Despedida pra Jéssica, ela vai ser abduzida. Cara, pior que não tem nada, né? Cara, pelo menos deixou uma luzinha aqui, ó. Dá pra ver se faz algum efeito. Ei, Irineu, torcendo, né?
Vai morrer, vai morrer. Eu vou tentar ligar o rádio pra ver se eu falo com alguém, né? Vai aqui. Alguém não escuta? Foda, hein? Cara, eu ia tentar encontrar ele antes, mas eu não sei o que eu faço, pior. É complicado, velho. Pois é, muito complicado. Por sorte eu achei esse colete ali na polícia, bem, mas tem muito zumbi ali próximo. Alguém não escuta? Tá cheio. Opa, eu escutei uma voz. Você escutou também? Ajuda, por favor. Me ajuda, por favor. Oi? Aqui é a Jessie, quem senhor? Tá falando? Senhor, não. Não, é zumbi, pô. Não, eu tô escutando alguém, não. Não, isso, cara. Você não tá escutando, não? Eu só quero saber se você consigo pegar minha mochila, seu filho da mãe. Não, né? Aqui no rádio. É a Jessie. O meninão no chat. Meninão no chat. Ô, oh, deixa essa mochila no testamento. Não, tem alguém aqui. Filha da puta. Eu escutei alguém no rádio. Alguém tá falando. Ai, ai. Vai ser a Francisca da Silva. Chicada. Alô? Oi, aqui é a Jess. Isso, quem é? Douglas. Não, tem que ser Sves lá, sei lá. Pode colocar Sves. Não, pior que a gente Jesse. Isso. Olha lá o John, ó. É o John. O John da fazenda. O que você precisa? John, eu não tô bem, cara. Eu tô aqui em Zitna. Zitna? O que você precisa? Cara, eu preciso de ajuda. Eu preciso. O John tava dando rolê de carro e não foi salvar a Jess. Foi. Pronto, falei. Que lugar de Zitna? Eu tô numa casa. Putz, como é que. Tem um monte de infectado no chão. Acho que se você passar aqui eu vou conseguir ver. Bom, é o rádio. Alô? Ele tinha faca? Bom, nada. Eu vou pegar um pouco dessa comida, se quiser. Oi, John. Daqui a pouco você me encontra na primeira frequência. Tem alguém atrás de... tem alguém ali. Tem tá, alguém eu. Não tem coragem de fazer meta? Opa, cinco minutos, tá, eu vou ver se eu consigo. Olha a minha cara aqui, ó. Eu acho que tô... Você só fica zoando no chat, né? O... Da live, né, Irina? O dia da mãe. Você pode ver no chat ali, ó. E quem é? De umas trocentas vezes. Você tá em Zitna? Ai, Rafael. A gente se tromba aí no roleplay. O que tá acontecendo aí? Até amanhã. Eu de ajuda, eu tô... Deus perdoa aí o James e o Jean chegando aqui, ó. Aí é uma cena divertida. Daqui a pouco. Ai, gente. Vou ganhar meu primeiro selo de advertência. Pay! Calma aí. Ai, caramba. Você consegue? Você tá em um lugar seguro? Esse dois Demirudins. Demirudins? É. Os ADM não. Pô, tome. Mas tudo bem, né, galera? Que isso, a gente só tá trocando uma ideia. Calma, gente. Tá, o que que eu precisava pegar? Meu ID da Steam, né? Vamos lá, parar de brincadeira. A gente conversa. Ah!
Eu vou morrer mesmo, olha a minha vida. Pior que eu acho que eu tenho esse kitzinho aqui, ó. Kitzinho, eu abri até o contador de caracteres aqui, ó. Vocês estão vendo? Só pra ver se a minha história deu bater o lado 150 palavras. Ai, ai. Pedro, você não tem noção, cara. Pedro, eu tô achando que... Eu peguei algum item seu. E eu achando que tinha sido o Pedro que tinha me passado alguma coisa, porque... Eu vi o personagem dele... doente. E ele também tava falando que tinha. Tava muito ruim. Que a doutora só tinha salvo a vida dele e tal. Eu levei dois tapas. Pra variar, o Pedro chama John. John Pedro. Mano, não aguento não. É muito John esse servidor. Pelo amor de Deus. Dá risada, é? John. Como tá a minha situação? Já tomei... John Becker. John McMiller. John Jones. Cara, me deu John no Sigmatrix. Meu Deus. Rapaz. A minha vida, gente. Alguém me escuta? Raikovics. Oxe, agora que meu personagem morreu. Oh, o nome da Jessie era Jessie Raikov, hein? Alguém me escuta? Joy, não fala não. Rerun. John Rambo, que é o irmão do falecido John Mendes, que por algum motivo sabe de tudo o que aconteceu com ele. A mochila pra mim. Não, mano, e olha que coisa. Minha personagem, um dia antes de morrer, ficou sabendo onde tava esse John Rambo. John Rambo aí. John, acho que não vai dar tempo de... Sabia? Encontrar vocês, não. Ela não deu tempo. Ela ia falar... Ela morreu porque ela ia ver a Sai. Ela deixou um recado lá no, na comunidade, lá. Os fazendeiros, meus queridos amigos. Super gente boa, pessoal. Preocupado em ajudar os sobreviventes. Não cometeram nenhum assassinato. Nem roubos. A boca. Pois é, cara. Minha personagem foi pro Oeste. Olha. Foi pro Oeste, ela ficou sabendo das informações importantes. Eu coloquei até lá no diário que a minha personagem, ela teve que mentir pra proteger a Sai. E não é só isso, acho que é febre, é um monte de coisa. Eu não tô bem, minha visão tá ficando turva. E assim, a minha respiração tá muito fraca. Pois é, mas não deu. Não deu pra passar a localização. Raikov? Não, Raikov foi... Não sei. Foi por você? Ai, que bonitinho. Na casinha onde tem um piano dentro aqui. Essa hora o William deve estar lá, tava lá coçando o saco. Ai, ai. Eu tô indo, eu tô chegando. Alô? Alô, alô? Alô? Arô, arô, arô. Arô, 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 arô. Isso. Ok. Tô procurando alguns amigos, eu tô perdido. Seu nome é qual, meu amigo? É Loki. Nossa, e Loki é o... Ai, gente. É o Ragnar, a gente tem o Ragnar, tem o Loki. Mano, esse profissão da resistência aí é da hora, hein? Se não fosse fazer a Chiquinha, eu ia querer entrar pra resistência, aí eu querendo falar. Só pra dar uns tiros na cara. Ai, ai, deixa eu ficar quieta. Nossa, mano. É salmonela então, Pedro? Coeu com a mão suja, foi? Putz, pior que foi, cara. Alô? Pior que foi. Acho que a bateria acabou. Você tá gripado, Tomás? Oi, oi, oi. Você consegue me ouvir? Tô ouvindo. Mano, sério que... Eu tô em minhas govices. Meio longe, cara, não... Poderia te ajudar também, né? De repente eu te dava uma carona, não sei.
Eu tô resgatando uma amiga minha. Tentando, pelo menos, né? 09953, é esse mesmo, meu ID da Steam. Acho que é isso. Zitina, Zitina. Zitina, deixa eu dar uma olhada aqui no mapa de novo. Zitina. Acho que é isso. Zitina. Te dá, né? Não. Ah, eu tô na reta. Fih, você tá fudido com esse médico militar aí. Com esse monte de doença pra tratar, você vai ajudar os sobreviventes. Eu tava com a minha equipe, a gente tava fazendo operação, pô. Aí acabou que eu fui atacado por um urso. Ah, mas o que que deu, aí, Tati? Eu acho que não deu pro pessoal. Ai, que bonitinho, deixa eu ver. Ai, linda da Jana. Quando eu acordei aqui. Alguém me trouxe, não sei. Abre o inventário pra ver o que eu quero. Vai tomar no banho. Sinto muito, meu amigo. Eu acho que foi essa jaqueta aqui, ó. Mas beleza aí, velho. Valeu pelo contato. Valeu, cara. Desculpa aí, viu, não poder te ajudar no momento. Tranquilo. Vai lá, mano. Olha isso aqui. Deixa aberto. Ai, que bonitinho, Douglas. Curti. É o cara que me ajudou, que deve ter pegado a doença. Sabe? Olha a cara dela. A cara dela aqui, ó. A cara do desespero. Tô. Ó, cara. Gente, olha isso. Adeus. Ah, é verdade. Tá no rádio. Mas é, eu acho que é bom dar uma olhada naquele mod novo, né? Pra entender quais são os medicamentos certos pra cada um das coisas. Alguém me ouve. Eu até pensei em fazer. Nossa, eu pensei em fazer tanta coisa, gente. Porque assim, tipo, tô desde ontem ainda digerindo a morte. É foda, mano. Digerindo a morte, aí você pensa o que, que você podia ter feito, o que, que você podia. Nossa, muita fé. É foda quando você viver um persona. Assim. Deixa eu parar aqui. Eu vou morrer aí, ó. Tá. World Infectation, é isso? Nossa, influenza, caramba, gripe. E aí, mano, já pensei, já tem uns três personagens assim, ó, mais pra frente. Um é jornalista. O legal do jornalista é que, tipo, o que, que ela ia fazer? Ela... Isso eu penso assim, mais ou menos no contexto, né? A jornalista, você podia ir, tipo, fazer entrevistar todos os líderes de comunidade, o pessoal de comunidade, pra ver o que eles pensam. A segunda era uma psicóloga, pra retratar, conversar com as pessoas, interagir, falar dos sentimentos, do que elas estão pensando, como que é viver um dia de cada vez, e caramba, quatro. E a Chiquinha, né? Que eu falei assim, mano, vou voltar um pouquinho com a Chiquinha pra ver o que vai rolar. A Chiquinha e o irmão dela, o Miller, os dois mais brigando que tudo. É quase nossa vida real, né? Eu e o Zangado. E assim acaba a vida da Jess. Gente, não acredito. Ai, mano. É foda rever esse vídeo, sabia? Mó tristeza. Ó a cara dela. Mano, eu tava curtindo a história dela, hein? Principalmente com os meninos ali, ó. Que a Jess não tinha a mínima noção onde é que ela tava se metendo. A Jess não tinha a mínima noção. Eu sabia, óbvio, né, Juliana? Eu sabia.
Mas a Jess não tinha nem noção. E, cara, tipo, foi muita coincidência, cara. Eram as minhas duas cidadezinhas. Não faz tempo, é? Tava bom demais, né, Chico? Cara, e a gente se encontrou meio. Eu lembro do Chico, não esqueço até hoje. Tô eu lá assando peixe. Tô eu assando peixe no meio do mato, o Chico passa correndo. Budismo é da hora. Cara, não esqueço. Não, e tipo, igual eu falei, eu peguei ranço dos mercenários, porque Bobote, quando eu entrei no servidor, foi uma cidadezinha que eu, tipo, falei, nossa, que louco, que da hora. Aí depois eu fiquei sabendo pelo professor que tinha pra entrar lá, tinha que pagar taxa. Aí eu conheci os caras. Aí eu acho que eu peguei ranço duas vezes dos mercenários. Aí eu já falando, a Jessie. Foi nas duas circunstâncias que eu encontrei bem com eles. Primeiro, eu trombei lá em Krasnovesk, que foi aquela treta lá com os meninos do Fusion. Que o cara falou assim, não, fica aqui escondidinha, quem tava assistindo minha live aí, sabe? Fica escondidinha, fica aqui porque a gente tem visão sua e nada vai te acontecer. E o tiro comendo lá, mano, e tipo, me esqueceram. Aí eu vi que demorou... Um monte de um tiro de pra lá e pra cá, eu falei, mano, o cara até agora não voltou, não falou nada, se era pra eu ficar aqui ou não. Quer saber? Eu vou pular um muro. Pulei o muro. Isso aí tá numa live, hein? Muito tempo. Ai, nem sei se a Twitch já apagou. Pulei o muro, me escondi dentro de uma casa. Lembrando que foi os mercenários que falaram pra mim, fica aqui, que tem cara em cima da delegacia, se você colocar a cabeça, eles vão atirar, porque vai pensar que você tá com a gente. Aí eu fiquei com cagaço, fiquei lá, deitada. Mas eu passou o tiroteio do caramba. Beleza. Pulei o muro. Nessa que eu pulei o muro, eu fui pra uma casinha. Fui tentar fugir, dei de cara com um bicho, com um cara morto na frente do quintal, assim. Aí eu falei, putz, mano, se eu correr, eu posso levar um tiro ou dos mercenários ou dos caras que estão atirando, porque eles podem se confundir e acabar matando minha personagem. Aí eu peguei, entrei dentro da casinha. Se escondi lá. Aí, de repente, quem aparece? Os assaltantes, os caras, né? Que os mercenários estavam atrás. Mano, aquele dia foi muito da hora. Resumindo, quem mais protegeu a Jessie ali naquela história foi os caras que estavam tretando com os mercenários. Porque os mercenários, ó. Largou a Jessie pra lá e que se foda. Não foi a primeira vez. Aí na segunda vez, em Bobote, eu sempre escondia meu loot lá, enterrado. E aí eu passei por lá. A gente dou de cara com eles. Eles vêm, ficam dois assim no meio do mato. Veio só um falar comigo, né? Porque pensaram que eu era uma outra pessoa. Aí, enfim, aí eles viram que era eu. Aí, beleza, deixaram entrar na cidade. Os caras tudo de arma, mano. Zumbis vindo pra cima de mim. Eu pensei, putz, os caras vão me proteger. Proteger o caralho. Eles estavam assim, ó, com a arma na mão. Se exibindo com a arma. E a minha personagem se matando lá, matando o zumbi. Aí eu falei, filhas de uma puta. Esses caras são tudo, né? Interesseiro. Que puta da vida. É, os cobras. É, Irineu. Eles mesmo. Se eu não me engano, Irineu, você tava lá, não tava naquela treta lá de Krasnovesk? Deixa minha mochila pro cobra. Então, aí dali eu peguei ranço dos mercenários. Eu falei, mano, esses caras são tudo um vendido, né? Os caras não protegeram a Jessie lá na Krasnovesk. Tipo, não que os caras, os outros, os outros podiam pensar que a Jess estava envolvida, entendeu? E vice-versa. E lá em Bobote também, tipo, cagou, né? Ai, não acredito. Fora que um deles falou assim, ó, ajuda ela lá, porque eu falei que eu tava precisando de uma pá que eu havia enterrado. Eu falei assim, mano, eu só vim aqui pegar minhas coisinhas e tô indo embora. Inclusive, se você tiver uma pá, o cara pegou e falou assim, não, dá uma pá pra ela, um deles, né, deu a ordem pra um lá, falar assim, vai lá, pega uma pá pra ela, não sei o quê. Pegaram um pá, começaram a chover, mano, a Jessie se fudeu lá, pra tentar achar, aí ela acabou desistindo, falei assim, mas quer saber, eu vou embora daqui. Aí eu peguei um ranço da Jessie, pegou um ranço dos mercenários, eu ficava vendo a live do Leonidas toda hora, morte aos mercenários, morte aos mercenários. Ai, ai. Mas também todas as pessoas que eu encontrava no mapa, eu assim, não, porque os mercenários, não sei o que, não sei o que. Defamava mesmo, tava nem ligando. Pois é, Azeiro, só que a Jessie não tinha. Ela ia em Rabbit atrás de medicamentos, cara. Os caras nem tinham munição, só tinha arma. É, mas eles souberam fazer um belo de roleplay.
Ai, deixa só a pontinha ali. Ai, gente, que da hora. Cadê o Max? Tá aí? Ô, Max. Morri. Vamos, né, gente? Beleza, acho que a gente papiou muito. Eu não sei se eu vou conseguir apresentar meu presente dos personagens pra vocês hoje. Acho que foi só uma live de... Ixi, meu personagem não foi... Foi liberado, já me liberou já a minha história. Próximo login, você pode escolher a profissão. Bom jogo. Só porque eu tinha achado uma... Cadê? Ai, Jean. Ele resetou meu personagem. Eu já tava com uma tundra, gente. Ah, mas o que adianta uma tundra se eu não tenho munição, né? Ó. Já tava com uma tundra já. Eu tinha logado no servidor pra ver se eu conseguia mudar o rostinho da minha personagem. Demorou. Não era dos cobras, só tinha um bom contato com eles. Eles me consideravam um deles. Ah, você não era? É. Mas, mano, eu curto os meninos, viu? Curto os caras. Curto treta no servidor. É isso. Me julguem. Se não tiver isso aí, não movimenta. Eu acho. Vai virar todo mundo colheita feliz e... Acabou. Se eu quiser brincar de colheita feliz, eu entro no servidor de PvE. É assim, gente, que eu penso. Só o Bruce Macmillan. E, ó, eu conheci... Eu não lembro dos meninos. Eu conheci o Fusion. Troquei uma ideia no começo do personagem. Bem no começo do servidor. Meu personagem tinha consideração pra caramba do Fuso. Trocava ideia com ele no rádio e tudo mais. O Raiz nunca tive contato. Nem sei. Só ouvi. Só eu sei das histórias dele de acompanhar a live dos outros. Mas assim. E que também a minha personagem ficou sabendo. Ah, tem um cara aí. O Chico falou pra ela. O Chico falou pra Jess. Falou assim, ó. Fica esperta que tem um cara aí. Se passando por Clark. Hein, Chico? Não sei se o Chico tá aí ainda. Tá até na live, eu acho. Passando por Clark, mas o nome dele não é Clark. Porque estão atrás de um cara aí que tem um nome meio de um nome de maionese. O nome de maionese estão cobrando 10 mil pela cabeça do cara. Até aí, só isso. Até aí é só isso que ela sabe. E morreu sem saber, né? Na verdade. Mal sabia ela. Olha, fica quieta. Enfim. Ah, ele falou que é o próximo login eu já vou estar pra escolher a profissão. Deixa eu fazer, então. É, não pode. Ah, então, se for assim, todo mundo vai me chamar de Jessie, entendeu? Não vai porque eu vou fazer minha personagem e vai mudar um pouquinho da voz. Vai ficar irreconhecível, só que não. Tipo, no fundo, todo mundo vai saber que sou quem sou eu, mas... Ah, a minha é caipira hoje, ó. A personagem, ela é caipira. Eu comecei na live mostrando uns vídeos que eu tinha usado essa mesma personagem em um outro servidor de roleplay. Ixi, crashou o jogo. Bem na hora que eu ia escolher a profissão. É, o William Rai, gente. É. Ó, vocês não vão começar a tretar aqui não, né? Daqui a pouquinho vai começar os desafetos aí, essas mágoas do coração. Essas mágoas agora de coração de ação antigo, porque geralmente quem faz personagem assim, né?
Gente boa. Gente boa como o Moraes. Geralmente ele cria umas inimizades aí pelo caminho que vai levando pro coração e o negócio fica feio. Experiência própria. Cadê? O Zangar não tá aí, né? Pra provar. E o Chico também não. Ah, o Chico tá aí, né? Acho que não. Não mais. Mas é natural, gente. Acontecer isso. Mas depois vocês vão ver, gente, que não vale a pena. O que vale a pena é a diversão, sabe? A brincadeira. É o passar o tempo. É, não pode. Oxe, no roleplay também. Eu tô, a minha live. Por exemplo, algumas coisas que eu ouvi recentemente, tipo, na minha época, não tinha essa não. Chico, que vale a pena é dar tiro e roubar safado. Não, você não pode levar, gente. A gente pode estar. É tipo quando a gente estivesse numa sala ali no Discord trocando uma ideia. Cara, nem tudo que você falar ali, você vai poder levar pra roleplay do cara? Ai, eu fiquei sabendo. Ai, recebi uma informação. Mano, isso aí, tipo, na onde? Que informação, cara? Quem passou isso? Não tem como você ter sabido. É, cara, é. Não dá. Aí, tinha. Eu ouvi na rádio, eu ouvi uma transmissão. Ah, pelo amor de Deus. O pessoal tinha um hábito de. Antigamente. E não dava, mano. Era ban. Usava a live da pessoa que tava trocando ideia pra, tipo, levar pro meta, entendeu? E isso não pode, galerinha. Vocês que estão aí, que são novos. As informações que a gente tá passando aqui, eu converso no chat, você não pode levar pro jogo. Seu personagem não tava aqui. Já quiseram me depor. É. Que vale a pena desfilar full preto do sol. Sim. Bem isso. Ah, o Zangado tá aí, ó. Não foi dormir, né, filha da mãe? Ah, ô Chico, mas é assim. Você tá full. E o Chico não era full preto, não viu? Isso é culpa do Paulo e a galerinha ali, ó. O Rex também não é full preto. Enfim, gente. E hoje é tudo. Se você for ver, a maioria dos grupos é todo mundo full preto. Não, eu quero uma roupinha preta. Cara. E mal sabe que o barato é trocar de roupa. Cara, se você troca de roupa, ninguém. Ainda mais se você é assaltante, não tem como ninguém pegar e falar que é você. Ah, te reconheço porque você tava com a roupa tal. Agora o cara tá direto com a mesma roupa, pelo amor de Deus, né? O cara não toma banho, porra. Levou um tiro. Ai, ai, gente. Ai, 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 ai. Vai lá, Zangado. Nos vemos no roleplay. Então, não, isso é culpa do meu ódio depois de levar um tiro de 2 no peito. Cara, a gente fica puto mesmo quando morre. Porque quando a gente cria um personagem, a gente se envolve nele, a gente fica com uma raiva. Mas eu também que eles são bem reflexíveis e tudo mais. E não vou conseguir logar? Eu já tô logado. E aí? Bombeiro, policial, militar, escritor, ó. Um dos meus próximos personagens, se eu tiver ainda logado, se eu não for levar banco, brincadeira. Vai ser escritora. Ou jornalista. Ó, criminoso. Ó, o criminoso já vem tudo preto, ó. Desempregado, advogado, barbeiro, comerciante, cozinheira. Colocaram um caçador aqui, gente?
Não, né? Ó, não colocaram caçador, né? Bombeiro, policial, cientista, tal, tal. Ah, tem sim, caçadora. Meu melhor RP quando você ficava fazendo horta? Ô, Chico. Qual delas? Ai, gente, como é que eu perdi aqui? Calma aí. Todos? Melhor RP quando você. Eu quero. Mano. Você lembra que os meninos ficavam chamando de fazendeira de M4? Da onde? A fazendeira de AKM? Nossa, o Peterson. Vixe. Não, é que vocês vão ver. Sabe a galerinha que é fiscal de roleplay, né? Tem sempre uma galerinha que gosta de ser fiscalizar o roleplay dos outros, mas não olha pro umbigo. Pronto, falei. Bem assim. Adoro fiscalizar o roleplay dos outros, mas não olha pro umbigo. Então, eu era chamada de fazendeira de AKM. Ah, fazendeira de AKM ali? Porque eu gosto mesmo de AKM. E se eu aprendo, minha personagem aprender a usar AKM, ela vai usar AKM. Se tiver oportunidade, vai usar. Na minha base sempre tinha. O Chico, mano. Sempre tinha comida. Não tinha porra pra fazer, né, cara? É que tu sabe o que era, Chico? A gente tinha loot com facilidade. Então você não precisava, tipo, sair. Entendeu? Você muito. Você andava, pesava ali, tinha uma coisa. Por exemplo, aqui no Greenville, não. Aqui é escasso. Se você quiser alguma coisa, você vai ter que perambular. Vai ter que interagir. Então. Era. O Luke era chamado de índio de M4. E eu a fazendeira de AKM. Ai, ai, ai. Pior que era mesmo. Eu não conhecia esse Lasker. É bem isso. Ah, quem sabe, né? Depois que eles deletarem ali Bobote. Chico é quem é o Chico. Dos. Ai, eu não vou ficar falando, não. Vai, Chico, se apresente. Chico é o Chico mesmo. Ai, gente. Eu só vou mandar essa aqui, ó, pra vocês, ó. Eu não conheci ele, personagem. Eu vi o vídeo dele. Ele postou. E aí, Léo? E agora? Minha personagem foi muita coisa. Tá, pior que tá acabando, Léo. Tô aqui papeando só, mas acho que eu não vou seguir, não. Acho que eu vou iniciar só amanhã meu novo personagem no roleplay. A gente tá aqui proseando, contando histórias. Léo Charada, famosinho. Sou eu, amiguinho. Manda o um vídeo de novo, Chico. Você tem um vídeo aí? Que eu vou colocar pra eles verem. Mano, ninguém pega esse, ó, esse carro até hoje, né, Chico? Ninguém quer, ainda mais em Banove.
Porque eles deletaram a base de Bobote? Ah, é verdade, foi meia-noite, né? Ai, William. Sei não, viu? Já. Nossa, então agora a gente vai ter bastante loot. Ó, se resetar essa base. É que ainda o Leonidas tá jogando lá em cima. Aquela base tá muito parada, mano. Tem muita coisa naquela base lá do. A Reis limpou. Ou você pegou? Não, se pegou, não tem nada, muita coisa, não. Não, aquela base lá de cima dos Wolves lá, mano, tem que dar uma reset também, tem muita coisa ali. Tem uns caras que eu acho que nem loga mais no servidor. Tá apagada naquilo ali. É que os pessoal tá indo lá de vez em quando pegar algumas coisas, mas sei lá. Eu falo isso porque eu acompanho, entendeu? Pra lá que eu vou tirar então, ó. Ao meta, ao meta. Ai, gente. Eletricista entregador. Então, a Jessie, ela. Olha só. A Jessie, ó. Não esqueci a Jessie ainda, não. Eu preciso enterrar a Jessie, gente. Eu acho que eu só vou enterrar quando eu ler todas as cartinhas lá. Saudade quando era DM. E podia ir lá spawnar lá do lado. Na verdade, acho que na nossa época nem tinha esse negócio de spawnar do lado. Só pra eu ver. Francisca. Chiquinha. Tá com carro, fica falando o quê, menina? Eu nunca fui pra Zavada. A Jess tava indo pra Zavada quando morreu. Não posso mostrar pra quem. Nossa, nem pegou. Ó, o Chico com carro. Mano, era muito zoado. Eita porra. E morreu. Mano, é muito zoado esse Olga, né? No jogo. O link dentro, depois eu uma lida. Olhar o vídeo do. Não posso mostrar pra quem. Olhar o vídeo do Chico aí, gente. É até hoje, na verdade. Porque, olha. Não, mas naquela época era muito ruim, gente. Porque se a gente passava em alguma coisa bugada. Nossa, o carro voava. Gente, quantas vezes a gente passou raiva. O carro entrava debaixo da terra e voltava. Nossa, que merda, que raiva que dava. E agora? A Jessie era fazendeira. Tipo, fazendeira assim. Ela morava numa fazenda. Só que ela caçava. E as coisas que ela aprendeu convivendo com o pessoal e com o Boica. Boica que ensinou ela a atirar e tudo mais. Até ele ser morto. Ai, ai. Oh, mas fala sério, Irineu, você morreu pra um outro personagem, pra um outro cara fazendo papel de psicopata? Cara, eu acho que eu sei quem é esse cara, hein? Ô, Irineu, agora não, vamos lá. Vamos fazer um metinha da sua história aqui, ó, rapidinho. Você falou que seu personagem morreu pra um cara fazendo um personagem foda de psicopata canibal, não é? Eu sei quem é, se duvidar. Como entra nesse server?
Ele anda sozinho, não é, Irineu? O Max Lima, o cobra morreu. Canipau, então, o Max, eu já te passo já as informações certinho pra você entrar no servidor aqui, cara. E eu vou te falar, hein, Max, não sei se você curte roleplay, mas o servidor bate todo dia 60 de 60, cara. Porque tá muito foda no sentido de que tem muitos grupos, comunidades que abriga sobreviventes e tudo mais, mas também tem muitos grupos, sabe? Top. Eu sei quem é ele, cara. Eu sei quem é ele. Jogou roleplay comigo. Eu tenho certeza que é ele. E ele vai. Se ele tá fazendo psicopata, ele tá fazendo psicopata fudido, porque ele é bom. Ele se apresentou com Jeremias, mas o nome dele não é Jeremias. Eu sei quem é. Cobra morreu para um psicopata agora, canibal. Deu PD, né, o Irineu? Ah, mano, porque é um canibal, cara. Canibal não tem como você sair vivo. Quer dizer, você pode até sair vivo se o cara tiver, sei lá. Eu não sei como que foi o roleplay. Conta pra gente como é que foi. Tem canibal no servidor. É tipo, não é um canibal assim, canibal. É um psicopata, cara. Tem. E se for quem eu tô pensando, o cara é fudido, mano. Você nunca vai imaginar. Ele vai estar andando com você do seu lado. Se for quem eu tô pensando, gente. Mano, eu conheço muito personagem nesse nível. Não gravou. Não, mas você pode relatar pra gente aí. Relata pra gente como é que foi o abordagem. Não, mas assim, ó, William, pra fazer um RP de canibal, o cara tem que ser muito bom. Porque senão você se fode. E assim, pelo visto foi. E por saber que foi bom, que até o cara que acabou morrendo reconheceu que o RP foi bom, eu já até sei quem é o cara. Ele entrou esses dias no servidor. E ele sozinho, hein? Não, sem ninguém, sem nada. Não, se for a pessoa que eu tô pensando, o cara é foda. Na minha época de roleplay, aí eu abancando a senhorzinha de idade, o cara já tinha um histórico muito bom de roleplay. Muito bom mesmo. E ele já fez psicopata. Se foi ele, certeza. É foda. Deve ter sido muito foda. Nossa. Não. Não é o Naso, não. O Naso só faz personagem doido, mano. GT. O cara que tá vendo ET. Mas o Naso também é outro cara que sabe fazer um roleplay do caramba. Ah, Max, eu fiquei empolgada aqui pra falar da história do... Vai, o Irineu, antes de a gente dormir, vamos finalizar a live com você nos falando como é que foi. Ó, William, eu tô iniciando uma nova personagem, então, assim que você for aprovado na whitelist, mandar sua história, você pode escolher a profissão aqui, ó, do seu personagem. E aí você, pum, logo, entendeu? Naso. Escolhe a profissão. Acredito que eu tô na dúvida. Não sei se eu vou. Eu acho que eu vou em outros. Porque a minha personagem, ela era uma caipira, né? Mas era uma caipira que já viveu em Cherno. Então ela já passou por a situação aqui. Eu acho que eu vou de. Eu podia colocar como caçadora. Fazendeira. Não, mas é a Chiquinha. A Chiquinha.
Fazendeira. O cara chegou. Ó, gente, vamos lá, vamos ver a história. O cara chegou, ajudei ele, ele me ajudou. Tava à noite sem suspeita, até aí bem. Quando fui me despedir, me rendeu, mete uma de psicopata, levou pra floresta, ficou falando que seria meu amigo pra sempre, aí morri. Não, calma aí, conta essa história. Não, Irineu, vai, me conta direito que você contou tudo de uma em cima da outra que eu não consegui nem respirar. O cara chegou, ajudou. Eu tô rindo de nervoso. Ai, gente, peraí. Ai. Mano, é certeza que é o cara que eu tô pensando. Ai, gente, tô rindo, mas deixa eu pensar, passar o Discord pro menino aqui, ó. Ai, gente, se for, eu acho que eu não vai querer encontrar com ele na frente nem fudendo. Mano, é certeza que é ele. Ai, gente. Eu tô muito... Não, Chico, você não vai conhecer ele. Ele não jogou roleplay no servidor que a gente jogou. Mas eu sei quem é. Eu sei porque ele perguntou pra mim como que era o servidor nessa questão, assim, mais ou menos, tal. Ele falou assim, eu tô com altas ideias. Não, não vou falar nem pensar. Deixa ele tocar o terror no servidor, só quero acompanhar. Se a minha personagem, se a minha personagem der de cara com ele, vocês vão ver quem é o cara, porque ele vai fazer, provavelmente vai fazer isso com ela. Mas, mano, o cara é muito bom. Não, ele não matou o cobra, você se matou, não foi? Fala aí, meu. Ai, gente, eu tô rindo do resumo dele. Certo. Ai, eu não tô conseguindo. Tô conseguindo parar de rir. Irineu, você fez um resumo muito rápido que não deu nem pra respirar. Ai, quando fui me despedir, me rendeu. Meteu uma de psicopata. Eu tô rindo de nervoso. Ai, gente. Ai, gente. Eu não tô comendo. Ai, ai. Meu Deus, não tô aguentando de rir. Tipo, se for o cara que eu tô pensando, eu tô lembrando das histórias, entendeu? É aterrorizante, na moral. E aí você tem que rir.
Ai, caralho, velho. Ai, ai. Oh, gente. Esses caras têm silêncio, né? Fala aí. Ai, desculpa. Me empolguei aqui dando risada. Demais. Deixa eu escolher. E o foda, depois ele me conta. Volta depois de ter comido seus ossos. Ai, meu Deus. Não vou aguentar hoje. Ai, deixa eu escolher essa porra logo. Eu vou em outros aqui. Ai, nem me fale. E pra finalizar, eu não sei até quando que vai essa. Quando, até quando será que vai essa season aí, gente? Ô, Max, eu fiquei rindo aqui, porque, tipo, é como eu ri. O Irineu fez um resumo muito rápido. E, tipo, eu li e eu comecei a dar risada porque eu comecei a lembrar das histórias anteriores, entendeu? Se foi esse cara, mano, ele não, certeza que é ele. Certeza que é ele. E ele loga todo dia, gente. Vocês se preparam. Mano, se prepara. Não anda sozinho. Igual meu personagem agora, tô pensando duas vezes se eu vou logar. Que eu não vou andar sozinha, não. E olha, se ele te pega, mano. E pior que você nunca, cara. Você nunca vai desconfiar dele. Nunca vai desconfiar dele. O cara vai transitar em todos os lugares e você nunca vai ter uma noção de que o cara é aquele cara. Mano, é sério. Tô falando, mano. Esse cara, ele, ó, ele é old de roleplay, ó. Ó. Meu. Não, não vou falar, não. Vou estragar o roleplay do cara. O cara tá começando agora. Ixi, nem fudendo. Deixa o cara fazer o roleplay dele. Se duvidar, ele tava amarrado. Ele não dá o nome dele? Não, ele dá o nome dele. Ele falou que se chama Jeremias pra você. Só que ele não vai ser... Eu acho que ele não vai usar o mesmo nome. Pra todas as pessoas. Ele vai ficar mudando de nome. É, ele amarrou você. Viu? Sabia? Eu já sei quem é. Já sei quem é. Como eu tô rindo porque eu lembro das histórias, entendeu? Dos roleplays anteriores. Por isso que eu sei como funciona, mais ou menos. Cara, vai ser foda, mano. Não foi?
Só que ele disse pra você que se chamava Jeremias, não é? É o amigo. É, mano. Poxa, nem não explana não, Irineu. Deixa o pessoal começar a ver. E ó, pelo que eu vi, ele tá logando todos os dias já, hein? De cedinho, cedinho. Você vai, ó, outra dica. Você vai trombar com ele. Ele vai, pode fazer até parte da comunidade que você pertence, não vai ter nem a mínima noção. Ele só vai começar a desaparecer as pessoas. Chico, não se iluda, cara. Cedo que eu digo, é, o meu cedo pode ser cedo, né? Eu digo final de semana, ele tava alugado já. Ixi. Tem aqui alguém ainda no Tirimbanovice. Eita, nós. Arma automática, hein? Ele não tava com machado, William. Ele não rendeu ele de machado. Ele morreu pro machado. Mas na hora que o cara foi render ele, ele não tava. Não rendeu ele com machado. Ele rendeu ele com uma arma. Não, ele não vai te assaltar. Ele já deve estar com todos os itens. Ele vai fazer isso só por diversão mesmo. Ele é um psicopata, né? Mano, que louco. Que da hora, né? Mais um aí. Já não bastasse ter que se encontrar o Reis no servidor? Ai, olha. Ô, William, não, sem fiscalizar o RP dos outros, vai. Vai pensando, tá? Já pensou logo aqui, faz começa a fazer o personagem de cara com ele. Já pensou? Ah, renovou. Mais ou menos. Tem os militares ainda aí, ó, firme e forte, botando todo mundo para apanhar. Ah, e fora vocês, né? Fora vocês aí, a turminha aí. E outras turminhas aí que tem por aí. Ah, eles iniciaram, né? É que eu acho, eu até entendo. Isso que é legal, cara. Ah, eu vou e eu ressurgir.
Aí eu logo dou de cara com quem? Tan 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 tan. Que dia lindo, meu povo. Sério? Qual que é o RP deles, ô Chico? Ah, os vasculhadores estão atrás ainda, não é? Mano, o pessoal é criativo, hein? Eita, gente. Ai, ai, ai. Eu tô nem prestando atenção no chat, hein? Eita, gente. Então não teve meta, se o William contou. Aí, ó, vocês falando que o cara fez meta, mas na verdade, aí, ó. Quem foi que contou? Ai, gente, ó. No comments, hein? Não levem pro RP, hein, pessoas? Meu Deus, tá cheio de infectada. Aí a minha personagem vai morrer logo.
Mas o Struntz, ó, vou falar um negócio pra você, tá? Não quero ser advogada do diabo longe de mim. Mas agora eu tô sendo. No servidor não tem nenhuma regra que impeça isso. E já houve servidores há muitos anos atrás. Muitos anos atrás que não tinha essa questão de limitação. Entendeu? Já houve. Tanto é que por conta de haver há muitos anos atrás servidores que permitiam esse tipo de ação. Mas ele, o cara para fazer a vingança ou qualquer outra coisa, ele tinha que ter uma outra pessoa que contasse para ele. E essa pessoa não poderia ter participado do mesmo grupo que ele. Tá? Ó, essa aí é antigamente, tá? Exemplo. Igual o caso de John Matrix. O que aconteceu? Eu não vou falar o nome, é melhor não, né? Aí cada um depois. Bah. Mas já houve em servidores de roleplay que o cara depois voltava com um personagem familiar. Só não podia cobrar vingança se ele. Só podia cobrar vingança se ele ficasse sabendo o que aconteceu com a pessoa por uma boca de uma pessoa que não participou da treta, entendeu? Ou do grupo. Ah, mas aí é natural também. Às vezes as pessoas se apegam mesmo aos personagens. Mas então o que eu tô falando é assim, que já houve servidores há muitos anos atrás que não tinha esse tipo de cobrança. Aí tinha as pessoas que, como você, também não concordava. E o que que as pessoas fizeram? Criaram um outro servidor e colocaram alguns tipos de regras. E uma dessas regras, antigamente, mais recente, talvez era essa. Ah, se o cara morrer, ele tem que criar uma nova vida. E aí não pode voltar para o mesmo grupo, não pode não sei o quê, não pode ser tal, não pode, entendeu? Lá o Chico sabe porque já jogou com a gente, sabe que o servidor ele cobrava esse tipo de regra. Mas já houve servidores que não tinha, era totalmente frio. Eu acho que Greenville é mais ou menos assim. Como é lá fora, no DayZ RP lá nos Estados Unidos, cara, é totalmente livre o RP, não tem nenhum tipo de cobrança, tipo, ah, ninguém pode fazer personagem de canibal. Entendeu? Se o cara souber fazer o personagem, meu, coitado de quem compareceu. Até porque é que sim, a gente tá no apocalipse, cara. A gente tá no apocalipse. Acho que eu vou acabar morrendo pro psicopata aqui, o Irineu. Eu vou até deslogar depois dessa, porque o Irineu e o Zangado ficaram ontem lá. Vai morrer, vai morrer. Vai morrer pro canibal. É andando sozinha. Ai. Ah, mas é isso, gente. Sei lá. Não dá pra ficar. Onde foi que eu joguei assim? Eu joguei no Zona Fantasma. No Zona Fantasma, se eu não me recordo, se eu não tô enganada. Como não tinha esse negócio de PD. Lá vai o William lá, ó. Mano, é sério, eu acho que eles aumentaram os spawns de zumbi. Quem? A história da minha personagem, tá falando? Lá vai o William já, ó. Olha lá. Ai, ai, ai. Mano, é sério, eles aumentaram a quantidade de zumbi, ó. Você tá querendo saber meu personagem, né, meu filho? Porque eu só. Ela tem um irmão. Aí, ó, já viu. Ela tem um irmão lascado. Caramba, cadê as facas do personagem? Não tem?
Mano, agora eu vou morrer. Não falei que era pra ter deslogado? Que o Irineu tem uma boca boa? Ai, fia. Que é a Chiquinha, ué. Essa é a voz dela. Gente, cadê os loot de comida dela? Tem alguma coisa errada aí. Olha, já tá com uma ferida aqui na perna? Como assim? Deve tá bugada. Ah não, tá aqui, né, gente? Burp. Tá bugada não, tá só escondida. Eu falei, mano, cadê? É. Ó, você viu como eu não tô ficando bem? Esses assuntos aí, gente. Esses assuntos aí já mexem comigo. Na verdade, eu fiquei traumatizada. Por saber que tem um canibal. Ó, mais uma vez, galerinha. Não leva pro RP, hein? Ninguém sabe o que aconteceu com cobra. Ninguém sabe e ninguém viu. É aqui que eu vou dormir hoje. Ó, começando a aparecer loot mesmo, hein? O negócio tá bom. Acho que eu vou dar mais uma olhada. Falou aí, William. Eu só fica a dica, eu só queria ver as cartinhas lá. Já que eu não sou admin, não posso ir lá ver o túmulo da minha personagem. Queria tanto, sabe, assim? Só ver as cartinhas que o pessoal deixou. É uma pena. Eu vou ter que passar lá depois. Pra conhecer. Ixi, já tem gente aqui, ó. Nesse fim de mundo já tem gente aqui, ó. Oxi, tem um negócio ali, uma bandeira. Meu amigo. Ó, tem até uma bica d'água já aqui. Nossa, gente, não tenho nem a mínima ideia onde eu tô. Ah, mas foi bonitinho, viu, William? Valeu o roleplay, cara. Eu gostei pra caramba, mano. Não esperava. E foi tipo... Ah, você vai dormir já, né? Depois a gente troca ideia, então. Mas foi muito da hora, cara. Tipo, nem imaginava que ia fazer roleplay e acabar... Acabei fazendo roleplay com vocês ali. Sério? Vocês invadiram minha cidadezinha. Não, foi show, mano. Show mesmo. Valeu mesmo pelo roleplay. Ia ficar muito da hora, né? Ia ficar muito da hora mesmo. Não sei, talvez a Jessie conseguiria quebrar esse coração peludo aí.
Vai ficar muito show. Show de bola. E aí eles meio que iam ser quase a família que ela não teve, sabe? É. Mas valeu, cara. Valeu mesmo. Foi show. Eu curti ali. Foi rápido, né? Vai esse tromba aí, fio. Certeza. Nossa, muita gente morreu mesmo, então, hein? E a Jessie, sabe que, na verdade, a Jessie começou... E aí, Soares, tudo bem? Soares me chega quando eu tô quase finalizando a live. A Jessie pegou confiança no John quando ela falou do Fusion. Porque, tipo, ele não ia contar, né? E aí o Fusion tinha falado com a Jessie uns dias atrás no rádio que ele tinha feito algumas coisas, que tava ruim pra ele, que ele tava vivendo meio escondido e tal. É, foi de Soares. 15 pras duas já, cara. Foi dali que ela pegou amizade, confiança nele. No John. Sempre. Falei, cadê o Frank, né? O Frank não apareceu. Toda vez, pior que... Cara, você tem que aparecer mais cedo. Eu começo a fazer live depois das 10, né? Aí eu vou até aí, ó, na madrugadinha. Minha live é mais uma bate-papo. Mano, tá cheio de vaca ali, ó. Ó a vaquinha aí me olhando. Nossa, duas vaquinhas, olha que maravilha. Pô, a cidadezinha aqui é sossegada, hein? Sério? Putz, ó. Depende de... Uma coisa que eu posso falar pra você é a seguinte, Soares. Você não sabe por onde começar? Se você curte PVP, não vai de cara no PVP. Entra no PVE pra você aprender a mexer no jogo. Porque se você morrer, você vai... Você não vai morrer pra player, na verdade. Você vai morrer mesmo da mecânica de aprender a sobreviver e tudo mais. Depois que você aprendeu a sobreviver, cara... Aí você pode logar no servidor de PVP. Aí você curtir um roleplay, melhor ainda, cara. Olha! Então ela vem pra mim... Mumu. Ó, saiu correndo. Eu posso te dar uma dica, é o seguinte. Tem um Felipe, que é o FA. Ele faz vídeos no canal do YouTube. Procura FA Games no YouTube. Coloca FA Games DayZ. Aí o canal dele você vai ver. Tem lá... Uma playlist só com vídeos pra quem é iniciante, sabe? Dando dicas e tudo mais. Rotas pra você subir, pra você se armar e tudo mais. Você vai curtir, cara. E agora, se você quiser jogar um roleplayzinho, fio. Só colar com nós. Ah, deixa eu até escrever. Deixa eu colocar o canal dele aqui. Eu falo porque o Felipe, ó. Amigo das antigas. FA Games. O FA? É antigo? É, pelo menos é. Ah, é de console, né? Ah, que pena, cara. É de PC o dele. Nossa, o FA cresceu pra caramba. Eu lembro quando ele fazia, mano... Muito tempo atrás. Muito tempo atrás. É de... console Xbox.
Aí Xbox eu não sei, não tem, deve ter uma galerinha nova. Também deve fazer, você pode colocar. Olha lá, vou ficar passeando entre as vacas. Conversando com elas, ó. Eu também acho. 60 anos de gameplays. Pode não, fia. Nem vou matar. Mas deve ter, você coloca... Deve... Ah, com certeza já deve ter alguém. Um canal bom de DayZ aí, de PS4. Eu vou pegar mais rebelde aqui, ó. Que nem vou pegar, né? Porque na faca só vou sujar ela. Tem uma paciência danada pra matar essas vacas aqui, porque elas não vão sair daqui do pasto. Era melhor ter pego com a foice, né? Não, deixa eu parar de brincadeira, eu vou parar numa casinha ali. Procurar saber de quem que é que mora ali, ó. Gente, beijo, outro tchau, viu? Eu vou me embora. Obrigado pela resenha, Irineu. Cara, você me fez rir pra caramba, mas... Ai, ai. E a Chiquinha, amanhã vocês veem mais dela. Valeu pra vocês que estão aí até agora. Beijo, outro tchau. Dormi. Valeu. Mas dá uma olhada lá no YouTube, deve ter, assim, alguém, algum canal. Eu vou ver se eu consigo achar e qualquer coisa eu te mando no privado, então, Soares. Tá, um outro canal que tenha pra PS4, tá? Falou. Tchau, gente. Bom descanso aí. Bom descanso. Boa noite pra vocês. Bons sonhos.